noite, galera. Boa noite, eu sou Tomitinho. Estamos em um episódio mais de Rotten and Friends. Esta noite temos uma convidada muito especial. Eu acredito que será uma noite muito diferente, onde todas nossas dúvidas e, por que não, também dicas de Daniela para nós em esta trajetória de poder candidatar-se a um emprego de trabalho. Boa noite, Daniela. Boa noite, Tommy. Muito obrigada pelo convite. Boa noite a todos e a todas. Boa noite aí. Vamos aí, sem mais delongas aí, para aproveitar ao máximo o tempo e conversar com Daniela aqui. Daniela, conta um pouquinho de você, por gentileza. Tá bom, vamos lá, Tommy, contar um pouco da minha história, principalmente porque eu acredito que as nossas histórias pessoais, elas influenciam diretamente na nossa vida profissional, né? E nada é perdido, Tommy. Então, eu vou contar um pouco minha trajetória e depois fazer alguns ganchos com Bora. as próximas perguntas. Bom, eu sou brasileira, tenho 47 anos, tenho dois filhos, dois cachorros, sou casada, moro em São Paulo. Sou psicóloga de formação. E quando eu escolhi essa carreira de psicologia, eu não imaginava trabalhar no mercado corporativo. Na verdade, até aqui entre nós, num círculo de confiança, eu abominava um pouco o mercado corporativo, sabe? Eu queria ser psicóloga, Imagina. clínica, hospitalar. Mas tudo isso começou, eu vou dar um passinho atrás, vou contar um pouco da minha escolha profissional. Por que eu escolhi ser psicóloga, né? Bom, quando eu estava no ensino médio, e aqui o também faço um parênteses, Tomi, se você me permitir. Eu fiz o ensino médio na Colômbia. Eu sou Olha brasileira, só. mas eu morei no Uruguai durante 5 anos e pouco, quando era criança. Depois eu me mudei para a Colômbia, passei minha adolescência toda na Colômbia. E durante o último ano do ensino médio, eu fiz um trabalho voluntário. Porque na Colômbia você só recebe o certificado de conclusão de ensino médio se você fizer trabalho voluntário. Muito bem. Naquela época, lá quando eu tinha 15, 16 anos, foi justamente esse último ano do ensino médio, na minha cabeça, eu queria trabalhar em banco, porque eu tinha o exemplo do meu pai, e eu achava muito chique as mulheres que trabalhavam em banco. Adorava os cabelos arrumados, os saltos altos, as bolsas, né? Aquela roupa toda chique, aquele ambiente chique. Eu gostava muito e eu queria estudar economia ou administração para ir trabalhar em banco. E essa estava decidida. Bom, durante o trabalho voluntário, eu fui fazer um trabalho de recreação num hospital público, lá em Bogotá. E era um hospital que nos mandaram no andar dos queimados, pessoas queimadas, tá? Hospital público, onde tinham mulheres, crianças, homens, adolescentes, todos no mesmo andar, todos queimados, com queimaduras assim, da testa até o dedo do pé, tá? Queimaduras muito intensas que transformaram as vidas daquelas pessoas. E eu conheci a psicóloga hospitalar e me surpreendi. Eu não imaginava que fosse possível trabalhar com psicologia nesse nível, no nível hospitalar. E aí, esqueci de lado a ideia do banco, das bolsas e dos sapatos altos e prestei psicologia. Fiz o curso de psicologia, me formei e fui para a área clínica. Os meus primeiros anos de carreira foram na área clínica. Eu tive consultório. Eu fiz especialização em hospital, então atendia pacientes no Hospital Emílio Ribas, atendi pacientes no Hospital AC Camargo, na Santa Casa, aqui em São Paulo. E aí, primeiros anos de formada, não tinha consultório, não tinha muito paciente, né? Muito difícil a vida do psicólogo autônomo. Eu demorei 2 anos para ter uma clientela boa que sustentasse o consultório. E nesse meio tempo, até ter um volume bom de pacientes, eu comecei a fazer os trabalhos de recursos humanos numa consultoria muito pequena. Projetos, eu trabalhava com projetos, fechava o projeto aqui, ganhava pelo projeto, trabalhava por hora. Os projetos foram crescendo, meu consultório foi crescendo também, e me deparei no momento que eu estava trabalhando 12 horas por dia, com a agenda lotada, de projetos corporativos, de pacientes na minha clínica particular. E aí veio um terceiro evento, essas coisas da vida, que o meu, no, na época, noivo, hoje meu marido, ele foi convidado para fazer um pós-doutorado no Canadá.
E aí vem a primeira encruzilhada da vida, né? O que fazer? Deixar a conquista profissional, que eu tava ficando bem consolidada nos dois lados, né? Como consultora de empresas e como psicóloga particular. Abrir mão disso ou abrir mão do meu noivo? Decidi abrir mão da vida profissional. Vocês imaginam, porque estou casada até hoje, já 20 anos de casamento, né? E aí fui para a melhor escolha, né? Foi a melhor escolha. Definitivamente. Sabe, é uma questão que às vezes a pessoa tem muito arrependimento, porque se questiona que hubiese acontecido se fazia isso, né? Mas tem que ir um pouco mais para o lado do relacionamento humano mesmo, né, Daniela? Então, muito bem para mim. Bom, fiz essa opção e lá fomos nós, recém-casados, para o Canadá, morar em Quebec. 7 meses de frio intenso, 7 meses com a janela fechada e fiquei 4 anos e meio morando em Quebec. Então, de repente, eu mudei de uma hora para outra. Gente, foi assim, mudança de questão de uma semana para outra. Deixar de ter essa vida profissional intensa para ser uma dona de casa. Porque eu não podia trabalhar no Canadá, não tinha visto de trabalho. E fui ficar em casa. E comecei a pensar, o que, que eu vou fazer? Né? Fui aprender francês, porque eu não sabia falar francês na época. Então, me inscrevi na universidade, fui aprender francês. Nasceu meu primeiro filho. E com toda essa experiência, pessoal, de Quebec, de morar no Canadá, numa outra língua, sozinha, eu, meu marido, meu filho, um inverno tão longo, um lugar tão diferente do Brasil, eu aprendi muitas coisas que eu consegui transpor para a vida profissional no futuro. Tá? Mesmo sem saber, foram aprendizados que eu utilizo hoje ainda. Por exemplo, eu era uma pessoa muito impaciente. Só um pouquinho ainda hoje, mas eu era pior, eu era muito impaciente. Morar num local onde o inverno dura 7 meses, você pode ter um chilique, o inverno não vai passar, o frio não vai acabar. Tem que esperar o frio acabar. E paciência, né? Então, tive alguns aprendizados de questão de tempo, tempo interno, tempo externo, mas principalmente eu aprendi que, para mim, eu preciso trabalhar, eu gosto de trabalhar, eu gosto da correria corporativa, eu gosto do dia a dia de trabalho, eu gosto de discutir ideias, eu gosto de resolver problemas, ou seja, foi uma descoberta, foi uma viagem interna muito grande. Voltamos ao Brasil, meu marido e eu desempregados, com um filho. E aí? De novo, uma segunda encruzilhada, o que fazer? Volto a tentar a vida no consultório ou vou para o mercado corporativo? Mercado corporativo, coloquei meu currículo na Cato, a Cato era muito boa naquela época, e entrei numa consultoria de recrutamento e seleção, isso foi lá atrás, em 2007. E foi aí, em 2007, que eu começo a minha experiência em recrutamento e seleção com profissionais de tecnologia. Daniela, por que dar, ou você pensou que voltar ao Brasil era dar um passo atrás? Por que tomar a decisão se já ou acabou-se o doutorado? Como é que era? Poderia contar um pouco disso? Posso contar. Vamos lá. Boa pergunta, Tommy. Vamos lá. O pós-doutorado acabou. No entanto, meu marido teve um convite para ficar na Universidade Laval e no centro de pesquisa que ele estava fazendo pós-doc. Tá? A decisão de voltar foi uma decisão pessoal de nós dois como casal, porque nós não queríamos ficar, primeiro, não queríamos ficar tão longe da família, não queríamos que o nosso filho, que é canadense, tenho dois filhos, mas o mais velho é canadense, não tivesse referências, não tivesse as raízes que nós temos, né? Para nós era muito importante, e é importante, que ele falasse português, que ele conhecesse o país de onde os pais vêm, que ele conhecesse a nossa cultura, que conhecesse o nosso jeito de ser. E em paralelo a isso, um outro acontecimento externo que veio... Na vida é assim, né, gente? Tudo vem ao mesmo tempo. A minha mãe teve um diagnóstico de câncer cerebral muito feio, muito difícil. E aí nós não sabíamos quanto tempo minha mãe teria de vida. Não pensamos duas vezes. Vamos voltar. Voltamos. Porque emprego a gente consegue, né?
Agora, mãe é uma mãe. Aquele momento de final de vida era um só. Pois bem, voltamos. Foi difícil, Tommy, porque a conta do Eu banco, ó, o dinheiro ia sei, caindo. Danira, porque quase estou na mesma história. A mãe de minha esposa teve um acidente, quebrou a bacia, e a gente morava em Espanha, voltou aqui a começar de zero. E faleceu, né? Afinal, né? Então você sabe como é difícil, mas requer resiliência e requer muito companheirismo, né? Muito alinhamento da família. O que que nós queremos? O que é importante para nós? Vamos em frente. Vamos em frente. E aí eu comecei a minha vida em recrutamento e seleção. Foi aí que comecei a conhecer os perfis de tecnologia que eu não fazia ideia. Então, na época, essa consultoria, ela prestava serviços para várias empresas, né? Então, nós tínhamos como clientes Grupo Itaú, Votorantim, vários bancos, e eram profissionais de TI, sempre os perfis, e nós fazíamos o serviço de recrutamento e seleção. Pois bem, nessa consultoria, eu tive um gerente, trabalhei com ele durante 5 anos, um gerente que trabalhávamos muito bem, conquistamos grandes clientes aí na época. Ele saiu da consultoria e foi para uma outra empresa, uma empresa também de recursos humanos, serviços terceirizados, etc. Quando em 2012 ele me liga: Dani, tudo bem? Você pode falar? Posso. Estou com uma proposta de trabalho para você. Proposta de trabalho? Eu não estou procurando trabalho, né? Estou tão bem aqui. Não, eu não sou cliente. A Cisco é nosso cliente. Eles estão querendo uma pessoa de recrutamento e seleção, está com uma demanda muito forte aqui no Brasil. E nós teremos uma contratação, seria terceiro. Eu trabalharia como terceira, funcionária nossa dessa empresa, mas terceira na Cisco. Lembrei de você. Você topa? Topo. Fiz a entrevista, fui selecionada e fiquei como terceira na Cisco durante um ano. Um ano e meio, na verdade. Naquele momento que eu entrei como terceira, tinha uma demanda muito grande. O Brasil estava em franca expansão em termos de funcionários, de número de funcionários, né? Depois de um ano e meio, mudou-se um pouco o plano. Eu mudei a minha função. Eu deixei de atender só o Brasil. Comecei a atender a América Latina. Trabalhava muito em supply chain para o México, fábrica em Guadalajara, fábrica em Ciudad Juárez. Trabalhava as vagas do Brasil, e aí a Cisco me fez uma proposta e eu fui contratada como funcionária regular e estou até hoje. Paremos um pouquinho, Vamos lá. porque até agora, português, francês, Inglês. espanhol, inglês. E como é que vas adquirindo esses soft skills? Entendo que Colômbia, pela necessidade, Quebec também, pela necessidade, e o inglês. Pela necessidade também. Na verdade, eu sempre estudei inglês. Sempre estudei inglês, tá? Desde pequena era importante para o meu pai que nós, eu tenho duas irmãs, que nós soubéssemos inglês, então sempre fizemos curso de inglês. Mas quando mudamos para o Canadá, eu percebi que meu inglês não estava tão bom como eu achava. Então, apesar de morar, que nós morávamos numa província francesa, que Quebec é francês, o inglês ele é usado também em algumas situações. E foi ótimo, porque eu consegui me aprimorar. E quando eu entrei na Cisco, o uso do inglês começou a ser diário, né? Então, assim, realmente o inglês é o idioma que eu mais utilizo. E a partir do momento que eu fui contratada como funcionária regular da Cisco, eu comecei a me reportar para chefes e gerentes que estão nos Estados Unidos. Então, aí, a partir daí, realmente foi só muito mais o contato em inglês com os meus chefes, com alguns clientes internos e espanhol também, porque eu contrato muito até hoje para América Latina, né, para os diferentes países. Então, foi muito bom, Tommy. Eu tinha passado muito tempo sem falar espanhol e retomei o espanhol quando eu voltei, quando eu fui contratada na Cisco. Podríamos dizer que o idioma mandatário é o inglês, então, né? Sim. E te falo por quê? Porque o espanhol é muito importante também, tá? Quando você está inserido em algum país da América Latina, se você é brasileiro e fala espanhol, acaba sendo um diferencial também.
Mas o inglês, ele é na Cisco, e não só na Cisco, eu te diria que empresas parecidas com a gente, né? O inglês, ele é o primeiro idioma, porque os treinamentos, as políticas, as apresentações, os relatórios, são todos feitos em inglês. Que se você não tem um bom nível de inglês, como é que você vai conseguir discutir com o teu chefe, com o teu líder, a respeito de carreira, por exemplo? Como é que você vai dizer para ele ou para ela o que você quer, onde você quer chegar, se você não domina bem o idioma? Então, realmente, é um requisito muito importante. Há muitas pessoas que se perguntam, pegando esse gancho. Eu não falo, mas entendo. Quando é que um profissional, ou como é que um profissional deveria selecionar uma vaga, porque não pode expor, eu acho, né? A gente é uma marca também, assim como todas as empresas, né? Então, a gente não pode expor a um ridículo, a algo que. A importância que é apresentar-se a uma vaga que tenha teu soft skill, né? Porque tu fala assim, cara, eu posso ir a essa vaga ou não? Ou seja, questionar-me por que não apresentar-me e por que apresentar-me. Pega bem, pega mal. Tá, vamos lá. Eu vou aproveitar e falar um pouquinho, Tommy, de currículo também, se você me permitir, tá? Não, Aproveitando bora. esse, porque eu acho que que O tem a ver. gancho vai estar. Tem a ver. Gente, currículo. Currículo é muito importante que ele seja verdadeiro, tá? Muita gente fala: não, eu só dei uma floreada no meu currículo. Eu não fui supervisor, mas eu coloquei que eu fui, tudo bem, gente. Currículo tem que refletir aquilo que vocês sabem fazer, aquilo que vocês já conquistaram como resultados, como competências, como conhecimentos. É super importante isso. O currículo tem que ser curto, objetivo, tá? E ele tem que mostrar também, ele tem que estar ligado, ele tem que estar relacionado ao que a vaga pede, no seguinte aspecto. Se é uma vaga, por exemplo, de analista financeiro, eu tenho essa experiência. Eu não vou contar a respeito da minha experiência como, sei lá, como atriz de teatro, porque não tem a ver com o que estão me pedindo na vaga. Então, ao elaborar o currículo de vocês, prestem atenção em colocar exatamente ou colocar algumas palavras-chave que estão no perfil da vaga, porque hoje em dia tem muita ferramenta de inteligência artificial que faz o primeiro filtro. E se vocês não colocam aquelas palavrinhas, ou pelo menos uma palavra-chave que estão no perfil da vaga, no job description, o currículo de vocês pode ser excelente, mas ele vai ficar de fora. Não terão a oportunidade de ir para uma entrevista, e aí sim, Tom, explicar o inglês, entendeu? Aí sim, explicar: poxa, eu não fui supervisor, mas eu cobri uma licença maternidade que eu supervisionei três estagiários, quatro estagiários. Não tive o cargo, mas adquirir essa experiência numa lista, entendeu? Então, a entrevista é o momento que você consegue explicar. O negócio do inglês é importante, e aqui eu quero falar o seguinte também. É um pouco subjetivo quando alguém fala: pô, mas qual que é meu nível de inglês? Depende da tua, um pouco também da tua auto exigência, né? Tem pessoas que são mais exigentes consigo mesmos. Falam: meu inglês é intermediário, e tem um inglês ótimo, comete alguns erros de concordância, de conjugação, mas consegue se comunicar, consegue expressar uma ideia. E tem pessoas que falam: meu inglês é excelente, e não é. Me aconteceu uma vez, Tommy, entrevistando ainda na consultoria que eu trabalhava antes, era uma vaga que precisava de espanhol fluente, tá? E o candidato brasileiro se apresentou, estava lá no currículo, espanhol fluente. Aí eu falei: vamos conversar em espanhol, então. E a pessoa começou a conversar comigo assim em português, mas fazendo um pouco de sotaque. E eu falei: escuta, para, você não está falando espanhol. Não, estou falando portunhol. Falei: tá bom, a vaga não pede portunhol, a vaga pede espanhol. É um exemplo de uma pessoa que se queimou no processo seletivo, né? Então, se vocês conseguem expressar uma ideia em inglês, entender a primeira parte. Legal, entendi. Eu li, entendi. Só que é importante falar também.
e fazer a pessoa que está do lado de lá entender a mensagem que vocês querem passar. Não é só falar ideias aleatórias, frases, aquelas que a gente aprende no livro de inglês. Não, é expressar uma ideia. É saber expressar uma ideia, porque farão uma entrevista em inglês. Primeira dica, se o job description está em inglês, já fiquem atentos. Mandar um currículo em inglês. Porque se a empresa colocou um post com uma descrição de cargo em inglês, ela está esperando um currículo em inglês, porque o inglês é importante para aquela empresa. Isso também é importante fazer. E se a descrição de cargo está em inglês, eles estão querendo pelo menos um nível intermediário para cima, avançado, para conseguir se comunicar, expressar suas ideias, etc., no idioma inglês. Agora, vamos supor, tem isso, vocês não se sentem confortáveis nem seguros com o inglês, mas foram chamados para entrevista. O currículo estava tão bom, passou para a segunda fase, entrevista. Aí sim vale a pena dizer, olha, não me sinto muito confortável, preciso estudar, me proponho a estudar. Me proponho a focar e melhorar meu nível de inglês em 2 meses. Em 1 mês. Vou fazer aula particular, vou não sei o que lá. Já me inscrevi, estou estudando 3 vezes por semana. Então, isso mostra, pessoal, um engajamento, um compromisso. E mostra que vocês estão tão afim da vaga, querem demais aquela oportunidade, que vão investir no seu aprimoramento. Não tenho inglês agora, mas eu vou conseguir. Vou adquirir. Não sei se eu respondi. Perfeito. Falando... Não, não, porque eu, assim como participo em vários grupos, né? E às vezes eu recebo propostas, né? Ao dia de hoje, né? Mudei de perfil para data center e eu me questiono muito e falo com meus colegas isso, né? Eu falo assim, se tenho a oportunidade de conversar e falar assim, já vou direto e falo assim, cara, estou com uma professora 2 vezes por semana, meu inglês é ainda básico, intermediário. Eu entendo muito, mas ainda não estou na fase de fazer uma conversação. E muitas pessoas explicam, mas Tommy, tu já está entendendo muito. Mas, e aí é que eu replico e é a resposta que você está dando agora, né? Para que muitas pessoas também tirem essas dúvidas de pensar que... eu posso atirar para qualquer lado, né? E não é bem assim, né? Porque cedo ou tarde, você se queima, né? É um jeito de... Você é bacana, todo, mas, cara, está mentindo, basicamente. E é um mercado pequeno, Tommy. Tecnologia é um mercado pequeno, as pessoas se conhecem. Vira e mexe, a gente está encontrando de novo. Você encontra um, encontra um outro. As pessoas estão mudando de empresa, mas são aquele mesmo nicho. É muito pequeno, Então, Daniela, retomando aí nesse bate-papo, volta ao Brasil, seu esposo ainda tem uma oportunidade de ficar? Voltamos, né? E aí, depois ele conseguiu emprego, prestou concurso, hoje ele é professor numa universidade estadual, pesquisador também, e a vida foi se ajeitando, né? A vida vai se ajeitando. E aí, é muito interessante, porque aquela ideia que eu tinha lá atrás, de estudante de psicologia ainda, que o mercado corporativo era do mal, né? Mercado corporativo. Eu mudei essa minha visão, mas eu consegui mudar essa visão pelas experiências que eu fui tendo, pelas culturas das empresas que eu fui conhecendo também. Eu posso dizer, Tommy, que eu sou muito, muito afortunada, tive muita sorte também. Tive excelentes líderes, excelentes pares que sempre ajudaram. Outra coisa, assim, eu comecei relativamente já um pouco madura nessa área de recrutamento e seleção. Eu não sabia tudo. Não tinha medo de dizer, não sei, me conta, me explica, me fala. Não conheço, como é que eu consigo fazer? Né? Essa é outra coisa. Acho que a gente tem que... Não precisa ter medo de dizer que não sabe fazer as coisas. Ninguém nasceu sabendo tudo, né? E ainda bem, né? Ainda bem que está em constante aprendizado, senão ficaria muito chato, a vida seria muito monótona. Você acredita
que os líderes de fase 10 anos ou 5 anos atrás são diferentes dos líderes que temos no dia de hoje? Sim, eu acredito que sim. E te falo, eu tenho a impressão que sim, e especialmente no seguinte quesito, Tommy. Eu tenho a impressão que os líderes de hoje, eles percebem que a vida não gira em torno do trabalho, tá? Que a vida é muito mais ampla do que o trabalho. Os líderes hoje, eu percebo que eles se permitem mostrar que são vulneráveis, que também são pessoas. Me recordo quando era jovem, minha primeira experiência de estágio, eu tive uma chefe que na minha cabeça, essa mulher nunca errava. Eu falava, nossa, ela é super big boss, assim, ela nunca erra. Uma super executiva, essa mulher não erra. Hoje em dia, os líderes dizem, não, eu errei. Eu também sou pessoa. Também tenho meus maus momentos, como todo mundo. Eu vou contar uma história para você. Uma vez, eu tive a chance de tomar um café da manhã com uma vice-presidente sênior da Cisco. Ela não está mais lá, ela aposentou. Uma mulher, uma grande executiva americana. E aí, estávamos no café da manhã, eu e outras mulheres, e nós perguntamos para essa executiva, vice-presidente sênior, tá? E o que você faz quando você tem um mau dia? Como que é um mau dia para você? Quando acontece algo assim que é péssimo? Ela falou o seguinte, eu vou ao banheiro, choro, lavo meu rosto e sigo em frente. Ponto. Gente, se uma vice-presidente sênior de uma companhia como a Cisco faz isso, por que nós não podemos fazer o mesmo? Ou seja, me parece que a liderança hoje, Tommy, está muito mais consciente desse lado pessoa, da saúde mental, porque se você entra num modo de operação muito automático, sem erro, eu posso... Você deixa esse lado humano. Ou seja, e acaba adoecendo de alguma maneira. Não há um equilíbrio, né? Não há um equilíbrio. Eu até agora não vi alguém não errando de 89 entrevistas que eu fiz. Todo mundo, em algum momento, passou um... Assim, a vida é um alto e baixo, né? Nunca é assim, né? Porque se estivesse assim, estaríamos mortos também, né? Então, é incrível como a sociedade nos ensina a ser concorrentes para com outro, né? O sea, e sempre estamos com isso, né? Sempre estamos querendo concorrer com nosso colega de trabalho e não vai por aí a coisa, não? Não vai. Não vai, porque hoje, quem é teu colega de trabalho pode ser teu chefe amanhã, pode ser teu subordinado depois de amanhã, pode ser teu sócio na semana que vem. Não, não dá. E uma coisa que eu aprendi, Tommy, nessa vida profissional, eu aprendi primeiro que não dá para separar quem nós somos. Então, o meu eu profissional e o meu eu pessoa. Não, somos um só. Somos um só. Então, eu sou psicóloga, eu sou mãe, eu sou recrutadora, eu sou tutora de cachorro, sou filha, sou irmã, sou amiga, sou cunhada, sou esposa. Então, nós temos diferentes papéis na nossa vida. Se você não consegue fazer uma cisão. Ah, então agora, de 8 a 10, eu sou apenas Daniela, psicóloga, que trabalha na Cisco há quase 11 anos. Pô, não, gente. É tudo junto, misturado. E é isso que dá o sabor, é isso que traz autenticidade, né? E Daniela, como cuida da sua saúde mental, já que estamos falando do assunto? Também é uma excelente pergunta, porque saúde mental tem sido um desafio, manter a saúde mental tem sido um desafio muito grande, principalmente depois da pandemia, né, Tommy? Eu acho que a pandemia, quando a pandemia veio, me parece que foi algo tão assustador lá atrás, em 2020, que ninguém imaginava que o mundo fosse parar. Impensável.
aquelas ruas vazias, aquelas imagens das ruas das grandes cidades vazias. Que coisa, parecia um filme aquilo. Eu acho que essa situação toda nos gerou, nos abriu os olhos para dizer, olha, a vida é incontrolável. Num minuto pode aparecer um vírus que coloca todo mundo de casa. Não temos o controle como gostaríamos de ter. E aí, isso é muito assustador. Você parar para pensar que você não tem o controle absoluto da própria vida, assusta, dá medo, né? Então, eu acho que esse tema da pandemia acabou sendo um catalisador de algumas reflexões. E acho que até por isso hoje os grandes líderes, eles mostram a sua vulnerabilidade, até como exemplo, para dizer, olha, gente, eu também tenho que cuidar da minha saúde mental. Bom, mas respondendo a tua pergunta, eu tenho muito claro, Tommy, o que é importante para mim. Tá? Por exemplo, eu me conheço muito bem, sou uma pessoa que aprendeu a se conhecer ao longo do tempo. Então, para mim, é muito importante fazer exercício físico. Eu pratico regularmente exercício físico e a minha agenda só começa depois do meu exercício físico. Não é negociável. Não é negociável. Não é negociável, porque para mim é super importante fazer meu exercício pela manhã. Né? Outra coisa que também é importante, celular. Gente, o celular... Isso daqui pode virar um... É um grande inimigo da nossa vida, o smartphone. Você ficar constantemente olhando, respondendo, vendo o que aconteceu. Calma. O que eu faço também, que eu aprendi a fazer, eu desligo meu celular. 9 da noite, desligo. E só ligo na manhã seguinte. Ponto. Porque trabalho todos temos. Se eu... Tem um monte de trabalho me esperando, gente. Mas, assim, é uma questão de autodisciplina também. É você saber. Eu tenho meu trabalho para fazer. Tenho, mas ninguém vai morrer se eu responder esse e-mail amanhã de manhã. Ninguém vai deixar de... Não vai acontecer uma tragédia se eu demorar 10 minutos para responder um chamado. Então, gente, o mais importante é ter consciência daquilo que é importante para cada um de nós e saber colocar os limites, né? Claro, algumas emergências acontecem, mas quando aconteceu uma emergência, vocês estão tão bem, porque se permitiram, se deram tempo, cultivaram a vida interna de vocês, que as emergências, ó, a gente resolve de maneira muito, muito tranquila e muito produtiva, né? Então, eu diria isso, Tommy, que é saber colocar os limites, saber falar não também, né? Porque... Na nossa sociedade, a gente aprende muito a falar sim, sempre sim. Não, tem que saber falar não. Não, não posso entrar na reunião 10 da noite. É urgente? Não, não é urgente. A gente fala amanhã de manhã. Tá bom. Ponto. É saber colocar os limites. Como colocar essa postura na frente de tu futuro chefe, de tu futuro empregado? Como lidar com isso? Na negociação, quando eu já comecei a trabalhar, porque, de fato, uma vez ao mês pode acontecer uma coisa que é fora do comum, né? Mas esses acontecimentos, se são repetidos, é porque alguém ou o processo está falhando para que você seja acionado a cada hora, né? Como Sim. colocar essa postura na frente de tu chefe? Sim, eu te diria, Tommy, que a escolha profissional, a escolha de um local de trabalho, a escolha de uma empresa é muito importante. E não é só a empresa que tem que escolher, gente. O candidato tem que escolher a empresa. Porque se ao escolher a empresa, não foi os valores da empresa não estão alinhados com os meus valores... Me roubou a palavra. Vai ser um desastre. Vai ser um desastre. Absolutamente. Por exemplo, na hora do processo seletivo, eu te diria, Tommy, na hora do processo seletivo, colocar as cartas na mesa. Olha, como que é a vida aqui? Como que é o horário de trabalho? É flexível? Não é? Como funciona? Façam perguntas. Como é a rotina da pessoa nesse cargo?
Tem flexibilidade na hora de entrar? Tem flexibilidade na hora de sair? Como funciona? Façam perguntas. Porque depois, se vocês não fizerem perguntas, vão entrar numa empresa, às vezes, e vão perceber que não tem nada a ver com o que vocês acreditam ser importante. E aí, vocês não vão... De duas, uma. Ou vocês não vão ficar e vão sair rapidamente, ou vão adoecer. Porque a gente adoece. A gente adoece, pessoal. O corpo vai falando sobre isso. E aí também tem um preço, né? Às vezes, muita gente dá... vai no seguinte degrau somente pelo salário, né, Daniela? O salário é um fator, às vezes, que a sociedade nos vende que mais dinheiro, mais felicidade. Mas não é bem assim, né? Porque de que adianta eu ganhar 3 mil, 4 mil reais e vou ficar doente e toda essa grana que eu ganhei talvez nem cure meu problema que tenho, né? Eu acho que tudo na vida, Tommy, tem a... Ponto de partida, na minha opinião, é sempre o autoconhecimento, tá? Por exemplo, se eu tenho um plano objetivo, que eu quero, por exemplo, adquirir um bem. Não, eu quero comprar um apartamento. Tá bom. Quanto vai custar? Vai custar X. Quanto dinheiro eu preciso? Em quanto tempo? Se a pessoa faz um planejamento e diz, não, eu vou aguentar uma negociação, sabe? Eu não tá legal esse lugar de trabalho, mas estou ganhando bem. Eu vou manter aqui mais 3, 4 meses, 6 meses, para conseguir alavancar um pouquinho, fazer um colchãozinho, fazer uma gordurinha financeira. Tudo é negociável. Se isso está muito claro, vou ficar aqui porque eu tenho esse objetivo aqui, cumprir, é uma coisa. Top, Agora, top. se deixar levar sem saber por quê, só estou ali porque eu ganho bem, mas aí não tô. Não vai dar certo. Não vai dar certo. Vão aparecer as doenças, vai aparecer o cansaço, vai aparecer o estresse. E pode aparecer o burnout, né? Porque todo trabalho hoje em dia é exigente. Eu não conheço nenhuma pessoa atualmente, que, principalmente que trabalha em TI, que fala: ah, tá tranquilo, eu só trabalho 4 horas por dia. Não, gente. Todo mundo tem pressão, todo mundo tem cobrança, todo mundo tem prazo, todo mundo tem cliente, interno ou externo. Com certeza. E como atender essa demanda toda se nós não estamos bem? Tem que estar bem. É a velha história do avião, né? Se acontece uma emergência, coloque primeiro em você a máscara de oxigênio, depois coloca no outro. Então, o autocuidado é extremamente importante em qualquer fase da vida. É incrível que lo óbvio para Daniela não é lo óbvio para Tommy, né? Às vezes, queremos fazer coisas pensando que assim é o ritmo, mas cada pessoa tem um ritmo e um pensamento diferente. Voltando ao Brasil já, como é que depois que conhece Cisco, tem a oportunidade de poder conversar com altos cargos? Como é que você aprende a selecionar as pessoas? Ou seja, como é que se chega a esse soft skill, né? Porque estamos falando já de um recruiter que tem que conhecer um pouco a área TI e a parte de psicólogo, né? Ou psicóloga, em seu caso. Vamos lá. A pergunta é boa, a pergunta é boa. O que eu te digo, Tommy? Eu te digo que é um aprendizado constante, tá? Um aprendizado constante. E eu te falo o seguinte, que soft skill, você conseguir fazer um assessment, fazer um levantamento de soft skills é muito mais difícil do que de hard skills. Eu te diria também que hard skills a gente aprende. Poxa, eu vou pegar um livro, vou ler, vou aprender, vou fazer a prova e vou tirar minha certificação. Pode durar 6 meses, 1 ano, mas eu vou tirar minha certificação. Eu estou lá lendo e aprendendo. Aí eu não sei Excel, eu vou lá, faço um curso de Excel, aprendi o Excel. Então, hard skills, elas são fáceis, são relativamente mais fáceis de conseguir do que soft skill, tá? No entanto, e aqui eu. Minha percepção, tá? Como Daniela profissional, minha percepção. O que mantém as pessoas engajadas e bem-sucedidas são fortemente influenciados pelos soft skills.
E como é que a gente consegue perceber isso num processo seletivo? Durante a entrevista. Então, quando vocês estiverem numa entrevista, por exemplo, e o entrevistador falar assim: "Ah, me conte uma vez que você participou de um projeto. O que foi difícil para você?" O entrevistador está fazendo o exercício de ouvir a história passada que vocês vão trazer e tentar projetar no futuro como que será que essa pessoa que se comportou assim naquele projeto que ele me contou, como será que ele vai se portar nesse projeto que eu tenho aqui, que eu estou contratando, com essa cultura empresarial que eu tenho, com este time que eu já conheço, como é que vai ser? Então, na entrevista, gente, a entrevista nada mais é do que uma simulação. Ou seja, eu escuto o passado do candidato, tudo que ele me conta de história, e tento imaginar como é que ele vai ser naquela função que eu tenho aberta. Por isso, pessoal, se preparem para as entrevistas, tentem se lembrar de coisas que vocês fizeram antes, tenham isso fresco na memória. Porque às vezes eu posso fazer a mesma pergunta: "Tommy, me conta um projeto que você fez que você não cumpriu o prazo." Vamos lá. Esse segundo, tipo, ai, deixa eu ver, pera. Inventando aí. Pode até ser que a pessoa teve aquela situação, mas veja, deu a impressão que ela está inventando, porque ela não tinha o exemplo ali na cabeça. E de novo, a entrevista é isso, é para perceber os soft skills. Então, primeira coisa, se a pessoa olha olho no olho, se a pessoa é firme no que ela diz. E assim, gente, uma vez, contar uma história. Uma vez eu contratei uma pessoa. Nós tínhamos uma vaga aberta, um ano quase a vaga aberta, tá? Um ano. Um ano a vaga, praticamente um ano a vaga aberta. Era um cargo bem importante, era um cargo de diretoria. Vaga aberta, não dava certo, não tinha ninguém. E o gestor da vaga, que era um diretor sênior, regional, não gostava de ninguém. E era um caos, e aí não dava certo, né? Um dia, eu entrevistei uma candidata, que ela foi empreendedora. E ela quebrou a empresa dela. A empresa faliu. E ela contou isso muito rápido. "Não, nesse período aqui eu fui empreendedora, mas aí não deu certo. Mas aí depois eu entrei no mercado, aí eu voltei para a empresa tal." Falei: "Não, não, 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 volta. Vem cá, me conta. Me conte. Me conte da sua empresa." Me contou da empresa com detalhe. Me contou que a empresa tinha falido, que ela perdeu um monte de dinheiro. E aí eu falei: "Tá, mas o que que você tirou de aprendizado disso? Me conta, por que que deu errado na tua visão hoje?" Gente, e hoje essa pessoa está conosco e cresceu um monte na empresa. O que fez, o que chamou a atenção foi a experiência que ela traz, a atitude dela perante uma experiência negativa. Qual foi a atitude? Que aprendizado ela trouxe? Então, não tenham medo de contar erros na entrevista. Contem o erro, mas com uma reflexão. "Olha, hoje eu teria feito diferente. Porque naquela época eu não sabia. Hoje eu sei. Então, hoje eu teria percebido que o meu prazo era mais curto, eu teria me programado melhor. Eu teria chamado um colega para me ajudar." Sabe? Então, não tenham medo de contar sobre as falhas, porque isso dá para o entrevistador exemplos muito ricos de resiliência, de persistência, de trabalho forte, de reflexão, de inteligência, de resolução de problemas, resolução de conflito. Olha quanta coisa a gente consegue pegar numa experiência que, por fora, foi negativa, né? Ou seja, se você olha objetivamente, uma empresa faliu. Péssimo. Não, mas essa pessoa se enriqueceu. A experiência dela como profissional foi muito rica. Mais rica do que quando as experiências foram positivas. Com certeza. E também tem o outro lado, Daniela, que agora, com esses novos acontecimentos nessa história, como uma pandemia, muita gente que começou a aprender, como eu, ficamos com as mãos cruzadas porque chegou o vírus, né? Então, recuar também quer dizer que você está sendo resiliente, né? Amanhã, mais tarde, pode voltar ao seu projeto inicial, não? Mas por enquanto, siga juntando um dinheiro, projeto, faça um planejamento, né?
Eu escutei uma coisa bem interessante em esses dias, né? Era um cara que não me lembro o nome dele, falava assim, né? Se você se projeta quando se vai aposentar, você vai correr mais rápido em empreender ou em tratar que seu cérebro pense que tem como última data de vencimento esse acontecimento em sua vida, né? Então, quer dizer que a maior necessidade sale nuestra mejor versión. A veces las personas están preocupadas en dar su mejor versión sin historia. Entonces, ¿cómo tirar la mejor versión de un profesional? O sea, ¿cuándo es que él debe darse cuenta en qué momento de su carrera se encuentra? É uma pergunta difícil e não é tão óbvio chegar à resposta. Na minha opinião, tem a ver com propósito. Ou seja, qual é o propósito de cada um? Só um minutinho. Tem a ver com propósito e tem a ver com, de novo, indo lá atrás, com autoconhecimento, né? Porque se eu sei qual é o meu propósito de vida, o que que eu quero fazer na minha vida? O que que eu quero alcançar e atingir? Eu vou fazendo meus planos. Vou colocando meus projetos. Eu tenho um plano para ser seguido. Eu desenho um plano. Porque eu sei onde eu quero ir. Eu sei onde eu quero chegar. É a mesma coisa que uma viagem, Tommy. Se eu sei que eu quero ir para a praia, eu vou arrumar minha mala com roupa de banho. Eu não vou colocar casaco de frio. Agora, se eu não sei para onde eu quero ir, como é que eu sei que roupa eu vou levar? É a mesma coisa na vida profissional. Top. Se eu sei qual é meu destino, qual é meu propósito, eu sei quais ferramentas eu preciso ter. Ou seja, o que eu vou colocar na minha mala de ferramentas? Eu vou colocar certificações? Eu vou colocar idiomas? Eu vou colocar uma pós-graduação? Eu vou colocar um curso técnico? O que eu vou colocar na minha mala de ferramentas? De skills, de competências, para conseguir chegar naquele propósito que eu tracei para a minha vida. E assim, Tommy, eu acho que hoje em dia, a gente não tem muita data de validade, na verdade, sabe? A vida está sendo tão. Estamos tão longevos, né? Antigamente, ó, nossa, uma mulher de 50 anos, que horror! Hoje em dia, mulheres de 50 anos estão produzindo, estão arrebentando a boca do balão, tão ótimas. Então, hoje em dia. Você vê profissionais excelentes, 60 anos, nas empresas ainda, 60 anos, produzindo, tendo resultados excelentes, e não pensam em se aposentar tão cedo. A vida está mais longa, né? É, definitivamente, né? Qual é o seu propósito de vida, já que estava falando sobre isso? Meu propósito de vida é impactar outras vidas. E causar mudança, provocar uma mudança. E te falo por quê, Tommy. Para mim, a mudança, as mudanças, elas são oportunidades ímpares de você descobrir algo novo sobre você mesmo. Qualquer mudança. Mudança de emprego, mudança de casa, mudança de país, as mudanças, mudança nas organizações, hoje em dia, ainda mais na área de TI. As empresas de tecnologia estão em constante mudança. Não há nada mais que é assim, estável, estático. Não, são todas têm mudança. E tem muita gente que ainda hoje se assusta com as mudanças. Se assustam, têm medo da mudança. As mudanças, as transformações, elas são grandes oportunidades da gente se conhecer mais e de adquirir novos conhecimentos para conseguir dar conta daquilo que está vindo. Mudança é vida. Então, eu te diria que o meu propósito de vida é permitir, é propiciar, é estartar essa mudança nas pessoas e criar um impacto, dizendo: olha, você consegue, vai lá. Se parece difícil, vamos por partes. Vamos criar um planejamento. E foi por conta disso, Tommy, que lá atrás eu escolhi fazer a psicologia hospitalar, porque aquela psicóloga que eu conheci, que tanto me encantei, ela traçava projetos de vida,
de acordo com aquela situação atual da pessoa que ficou queimada. A pessoa que ficou queimada, aqueles pacientes que eu conheci lá atrás, 30 anos atrás, eles não seriam os mesmos nunca mais, eles mudaram completamente. Muitos perderam o parceiro ou a parceira, muitos perderam o emprego, porque já estavam transformados. Então, como viver, o que fazer da vida daqui para frente com essa condição nova? E eu me encantei por isso, eu percebi que isso, até na área de recrutamento, acaba sendo meu propósito. Justamente levar essa reflexão, o que eu quero? Qual que é teu propósito? Vamos trabalhar nisso? Vamos lá. Que ferramenta você precisa? Vamos embora. Não tenha medo de mudanças. Bola para frente. Definitivamente, eu penso assim, desse jeito mesmo. Então, a importância de ter referentes em sua vida, a importância de rodear-se com pessoas positivas, a importância de ter um mentor. Daniela, tive referências, mentorias, e como é que ela vê esses aspectos, né, na vida das pessoas? É muito bom ponto esse que você traz, Tommy, porque antigamente, isso quando eu estava começando minha carreira, eu tinha a ideia, imaginava que apenas fazer um bom trabalho seria suficiente. Não, eu faço um bom trabalho, é suficiente, seria bem sucedido. Ponto. Fazer um bom trabalho, pessoal, é o primeiro degrau. É o primeiro passo, é o ponto de partida apenas. Apenas. É o básico, porque se vocês não fazem um bom trabalho, não vou ter mais trabalho, né? Então, a competência, temos que ser competentes naquilo que fazemos. Mas é um ponto de partida. O que é muito importante hoje em dia? Networking. Networking. Vários tipos de networking, tá? Por exemplo, o que você está propiciando, Tommy, hoje, com o teu podcast, etc., é uma excelente oportunidade das pessoas ampliarem os relacionamentos profissionais. É uma excelente oportunidade de expandir o networking. E na vida profissional, já falando um pouco mais assim, da figura que você mencionou, mentor, etc., eu diria para vocês que é importante ter algumas figuras, na verdade, na nossa vida profissional, que elas nos ajudam muito, tá? Uma figura importante é o mentor. O mentor realmente é uma figura muito importante, porque o mentor, ele vai te orientar. Ele vai te dizer, olha, você quer entrar na área de data center? Então, para entrar na área de data center, você tem que fazer esse caminho. Te recomendo este livro, te recomendo este curso, te recomendo falar com tal pessoa, te recomendo tomar um café com tal outra pessoa, manda teu currículo para essa empresa. O mentor, ele já passou por aquilo, ele conhece o caminho. Ele vai ajudar vocês com um mapa. Vai traçar um mapa para vocês. E para o mentor, a gente tem que ser muito sincero com o mentor, gente. Não é esconder... Mentor, olha, eu sou péssimo em fazer conta, sou péssimo em matemática, mentor, me ajuda. Pô, tem que rever isso então, hein? Vamos lá. Vamos voltar para os básicos, vamos voltar para a base. Então, o mentor, ele está ali, para o bom e para o ruim. Ele, como a gente fala muito em português, né? Pau para toda obra. Então, assim, o mentor está para ouvir, para orientar vocês naquilo que for necessário, tá? Mas tem uma outra figura muito importante, Tommy, que a gente às vezes esquece, que é o sponsor. Um sponsor, ou eu falando em português, um patrocinador, né? Um sponsor dentro da empresa. Quem que é o sponsor? O sponsor é uma pessoa, geralmente alguém que tem um lugar na mesa de decisões, que vai advogar por vocês. Porque se a gente parar para pensar, isso eu ouvia, em 2018, eu fui num evento, e nesse evento, um evento patrocinado pelo LinkedIn, tinham vários palestrantes, e entre eles a Carla Harris. Carla Harris, eu adoro essa mulher, Carla Harris tem vários vídeos no YouTube,
E a Carla Harris, naquela ocasião, falou uma coisa que eu nunca tinha pensado. Ela falou o seguinte, que as três principais decisões da nossa vida profissional acontecem quando nós não estamos presentes. Tá? Primeira decisão. Quando decidem se você vai ser contratado ou não, você não está presente, você não participa daquela decisão. Se vai ser, se a vaga vai ser tua ou se vai ser minha. Você não está lá na sala. A segunda decisão. Quando decidem quem é que vai ser promovido na equipe, quem vai ser promovido, quem vai ganhar aumento, as pessoas que estão envolvidas não estão na sala. E a terceira decisão sobre demissão. Quando é decidido quem será demitido, nós também não estamos na sala. Então, o sponsor é a pessoa que está na sala dizendo... O Tommy não pode ser demitido. O Tommy é excelente. Ele sabe tudo de data center. Ele não vai ser demitido. O Tommy merece uma promoção. Poxa, ele está se esforçando pra caramba. Está tendo aula particular de inglês. Ele está se esforçando, está investindo o tempo dele, está investindo o dinheiro dele. Ele merece a promoção. Ou seja, vejam, não é só o conhecimento, não é só a mentoria, não é só a bagagem que a gente vai acumulando. É ter alguém que nos represente quando nós não estamos participando dessas decisões que são cruciais para todos nós. Beleza. Te estão pedindo o LinkedIn aí, eu vou colocar daqui a pouco. Tá bom. Você tocou um tema interessantíssimo que só aprendi em esta nova etapa da minha carreira. Eventos. El día de hoy se acabó COVID. Y Cisco viene promocionando muchos eventos, como cualquier otra marca. Uh-huh. A importancia de ir en ellos, a importancia de cuidar su imagen, a importancia de consolidar ese networking. ¿Qué podría comentarnos sobre esto, estos aspectos? Eu gostei muito, Tommy, que você comentou minutos atrás, que todos nós somos uma marca, né? De fato, todos nós temos uma marca profissional. E essa marca profissional, ela nos acompanha sempre, vai nos acompanhar até o final das nossas carreiras, tá? Então, é muito importante que vocês tenham clareza de como é que vai ser essa marca profissional de vocês. Que tipo de profissionais vocês querem ser e se apresentar para o mercado? Esses eventos, eles são de extrema importância para vocês serem vistos. Né? Conhecer o que está acontecendo, entender o que uma empresa está fazendo, o que a outra está fazendo, quem são os players do mercado, quem são as empresas participantes, quais são as novidades, o que está acontecendo de novo. Então, é uma maneira de vocês se inserirem no que está acontecendo aqui e agora. E outra coisa, é uma maneira de vocês dizerem, estou aqui, ó, estou aqui... Quero uma oportunidade, adoraria trabalhar na tua empresa. Com quem eu posso falar? Tem um contato do RH? Tem, me manda uma mensagem aqui no LinkedIn, eu te passo o contato. As pessoas estão muito abertas hoje. Eu percebo que existe muito mais acesso, possibilidade de acesso às pessoas. No último Partner Forum... Nós tivemos um stand da Cisco, que era sobre diversidade e inclusão, onde nós apresentávamos as iniciativas de diversidade. Foi tão legal que ainda hoje, isso foi em abril, gente, ainda hoje nós estamos conversando com empresas que foram lá e nos perguntaram, você pode me contar o que vocês fazem, que a gente gostaria de fazer algo parecido? E nós, nessa troca com as empresas, estamos aprendendo muita coisa. Então, ir aos eventos é um momento de troca, troca de informação. É um momento de aprender e de se apresentar também, né? E outra coisa, gente, sejam vocais. Quer dizer, se vocês encontram alguém que é interessante, falem com essa pessoa, dê um jeito de se aproximar, fala, puxa papo, puxa assunto e diz... Gostaria muito de ter uma conversa com você ou com alguém da tua área. Você poderia me indicar alguém? Posso te mandar uma mensagem depois? Há uma frase, Daniela, que eu gosto muito de vocês, que fala, o não já tem pronto. Já. É,
É. Gente, assim, eu acabei na minha carreira, acabei crescendo e expandindo minhas funções, porque sempre eu levantava a mão, eu quero, eu faço, eu vou. Sempre era assim. Eu me lembro que uma vez eu fui convidada para entre um grupo de pessoas para escolher uma nova ferramenta que nós íamos usar para recrutamento e seleção. Meu chefe tinha mal acabado de falar a frase, eu falei, eu quero ir, eu vou. Tá bom, me inscreveu e eu fui. Bom, quando eu cheguei no grupo, eu era a única psicóloga, a única latina que estava presente no grupo. Eu pensei, meu Deus do céu, o que que eu fui me meter? Mas foi ótimo, porque eu sabia nada e comecei e aprendi muitas coisas. E pessoas de outras áreas acabaram me conhecendo e expandi meus relacionamentos internos, enfim, foi muito bom. Então, não tenham medo de se atrevam-se, né? Não tenham medo de fazer de repente, falar, poxa, aí ali está o CEO da empresa tal. Será que eu vou falar com ele? Vai! Vai falar, aperta a mão, se apresenta. Eu acho que não pode perder a oportunidade, Tommy. Não, definitivamente, quem não é visto não é lembrado, dizem na Quem área não é de visto não marketing, né? é lembrado. Isso mesmo. Voltando um momento ao assunto de negociar aumentos. De novo, comparações, né? Temos essa. Eu acho uma costume muito ruim de compararmos, né? Ah, porque meu colega que tem o mesmo cargo ganha mais que eu. Então, eu deveria pedir um salário, deveria, assim, ajustar, não sei, mas como mostrar a tu chefe que mereces um aumento de salário? Uma coisa importante, antes de eu falar, de responder para você, uma coisa importante, se realmente o teu colega de trabalho, que faz a mesma função que você faz, ele ganha mais que você, alguma coisa está errada. Porque tem que ter uma equidade salarial, né? Esse é um ponto. Mas, chegar para o teu chefe e falar, meu colega que faz, né? Isso não é argumento para o chefe. Ele vai falar, cuida da tua vida. O que que você ia ver com a vida do teu colega? Cuida da tua vida. Então, assim, não é argumento dizer ele faz a mesma coisa que eu. Qual que seria um argumento, Tom, pedir aumento? E é uma conversa sempre difícil, né? Pedir aumento é sempre uma conversa difícil de ter. Mas, de novo, se vocês não falam que querem um aumento, como é que o chefe vai saber que não tá bom aquele salário? Como é que o chefe vai saber que vocês querem mais, que tem uma ambição maior? Né? Tem que falar e tem que usar argumentos objetivos. Por exemplo, o que eu gosto de fazer, Tommy? Isso eu comecei a fazer tem alguns anos só, viu? Quando eu completei meus 40 anos, eu comecei a fazer isso, uma prática minha individual, que é ter um diário meu. Hoje em dia, meu diário tem uma forma de apresentação de PowerPoint. Eu vou colocando tudo coisas legais que eu fiz, coisas sobressalentes, que foram além do esperado, tá? Poxa, participei de uma entrevista assim assado, consegui contratar tais pessoas no projeto tal em menos tempo do que o previsto. Tudo aquilo que vocês fizerem que é além do esperado, mantenham um diário disso. Fiz um curso, fiz um treinamento, me certifiquei, melhorei o inglês. Meu cliente me deu uma nota excelente. Poxa, meu cliente mandou um e-mail. Olha que e-mail legal que meu cliente mandou. Falando bem do meu trabalho. Juntem, façam mesmo um dossiê. E na hora de pedir aumento, chefe, queria ter uma conversa com você. Esse ano foi super bom. Olha tudo que eu alcancei. Mostrem, são informações objetivas. Gostaria de chegar e pedir um aumento, porque realmente eu acredito que eu mereço o aumento. O chefe pode falar: não, não vai ter aumento, não vai ter promoção. Aí, gente, vai falar, tá bom. Não, por quê? O que que faltou? E sempre numa postura, pessoal, aprendi o seguinte, uma postura de curiosidade. Mas me explica, me conta, o que que faltou para eu alcançar aquela promoção? O que que eu preciso ainda atingir para receber esse aumento que eu estou querendo? Porque se vocês vão numa postura mais assim, talvez, de confrontar, pô, mas o meu par
O meu colega faz a mesma coisa que eu e ganha mais. Qual que vai ser a atitude do interlocutor? Se proteger, né? Vai cuidar da tua vida. Ele não vai dar o feedback para vocês. Ele não vai dizer, não vai ser uma conversa de humano para humano. Vai ser uma conversa de duas pessoas que estão uma atacando, outra se defendendo. Então, mudar o tom da conversa para uma curiosidade, um conhecimento. Aí o chefe vai dizer, olha, está te faltando tal certificação. Está te faltando aprender a falar melhor em público, ponto. Ah, é? É. Então, vocês já sabem que quando vocês alcançarem aquilo que ele falou, está na hora de uma segunda conversa. E aí, pessoal, se ele falar não tem mais, é hora de buscar outro rumo, né? Com certeza. Eu somente entendi, após que empreendi, que os feedbacks é importante no crescimento da carreira, sabe? Eu nunca tinha reparado os feedbacks, a importância deles, né? Porque chega um momento que trabalha um ano e nunca conversou com o gerente, nunca conversou com o gestor. Então, a importância de também fazer esse relacionamento humano, porque também me coloco agora que eu sei do lado do empresário, se eu, o funcionário nunca falar nada e fazer um trabalho relativamente bom, se ele não solicitar um salário, para mim está de boas, né? Porque, claro, afinal, são números, né? Claro. Claro. Sim, sim. E duas coisas, né? Acho que é muito importante, se o feedback não é dado, é importantíssimo pedir o feedback para saber, olha, como é que eu tô indo? Como é que você está enxergando o meu trabalho? Me conta. O que, que você acha que eu posso melhorar? Essa é uma coisa. E agora, outra coisa importante, quando nós estamos nessa atitude, nessa postura aberta de receber e pedir feedback, tem que estar preparado para o feedback negativo também, né? Tem que estar preparado para puxão de orelha também, para falar, não gostei, você deveria ter feito de uma outra maneira, não gostei da tua atitude aqui. Tem que estar preparado para receber o feedback negativo. E aí, pessoal, mesma coisa, né? Não se defender. Deixa eu ouvir isso. Porque eu acho que todos nós já sabemos disso. Quando a gente comete um erro ou quando a gente tem um feedback negativo, a gente perde o sono de noite, fica pensando naquilo, às vezes com raiva. Por que que ele me falou isso? É quando a gente aprende. É muito bom receber elogio. Adoro, é ótimo. Todo mundo adora receber um e-mail lindo. É ótimo. Mas a gente vai dormir tranquilo com isso. É legal, mas a gente não aprende nada. Você não sai transformado disso. É bom para o nosso ego, é bom o reconhecimento, é muito legal, acalma o coração, é legal, é gostoso. Mas você não aprende. O crescimento, às vezes, é duro, né? Sair daquela zona de conforto e ouvir, de repente, um feedback meio torto. Para aqueles que talvez tenham um gestor ou um gerente fechado, é interessante também pedir um feedback para teus colegas de trabalho? Porque há projetos, tem projetos, Daniela, que, por exemplo, né, o gestor somente vem uma vez ao mês olhar como está o projeto, talvez não tenha esse... Que não é líder, vamos falar assim, né? Só é um cara que vai a conversar com o cliente e o cliente fala, ah, tá bom, ah, beleza. Só para passar checklist, né? Que olha, eu estou aqui, hein? Porque tem muitos, sabe? Tem muitos. Eu conheci muitos desse tipo de pessoas, né? Eu não vou julgar porque talvez tenha outros trabalhos e esteja aí porque tem que a empresa le está dizendo, oh, só apresenta-te lá, né? Eu te diria que depende, Tommy. Se você tem uma equipe de trabalho que você confia, uhum, uma equipe de trabalho alinhada, todas com o mesmo propósito, todos com o mesmo direcionamento, talvez valha a pena. Talvez. Uhum. Tá? Por que eu tenho receio disso?
Porque se você não conhece bem a equipe de trabalho, se você não tem esse alinhamento, você não sabe qual é a intenção das pessoas também. Eu não sei, eu tendo a ser um pouco cuidadosa com isso. É, eu me abriria, eu perguntaria feedback para alguém que eu tenho confiança e para alguém que eu admiro a opinião. Poxa, eu não vou pedir um feedback para alguém que eu acho que eu não valorizo como profissional. É muito complicado, Daniela. É uma pergunta muito brava porque eu já vivi esse processo, sabe? Eu era, você pode dizer, colega, amizade, tinha alguma coisa. Mas quando a gente foi concorrente, ele tirou toda a minha debilidade, sabe? Então, e aí tu fica assim, caraca, que pessoa para ruim, né? Será que na próxima vez deveria confiar mais, deveria confiar menos, deveria ser somente tratar as pessoas que têm maior tempo na minha vida, não? Que deveria ser minha família, né? Entre aspas, né? Porque mais tempo estou com meus colegas de trabalho que com minha família, filhos, tios, avós, o que fosse, né? Então, até onde a gente poderia ir nesse sentido, né? É muito complicado. Tem que entender assim, primeiro, qual que é o propósito da pergunta? Por que que você quer saber o feedback dos seus colegas? Por quê e para quê? O que que você vai fazer com a informação? Se realmente você achar que o feedback de alguém que você confia, tá, vai ser importante para você, peça. Mas se for só pedir por pedir feedback, não. É uma exposição que você não sabe o que a pessoa vai fazer com aquela informação também, Tommy. Você mesmo disse, infelizmente, existe uma competição muito grande, às vezes, entre os profissionais, né? Existe uma concorrência, principalmente quando você trabalha por projeto. Tem uma concorrência. Então, um quer sobressair mais do que o outro, quer ser visto, porque vocês estão competindo ali por um projeto. E vão querer pegar um projeto seguinte. Então, é difícil, é muito delicado. Eu diria assim, observem, sejam observadores, escutem muito. E cadê a ética, Daniela? Então, pois é. Pois é. Pois é. Los latinos somos, en ese sentido, temos uma hipocrisia, né? Muito grande, né? A comparação de um europeu, né? O europeu odeia um latino, mas ele te fala se tu eres bom ou eres ruim. E ele sempre vai falar para tu chefe, não, esse cara é bom, mas não gosta de los latinos, mas ele fala, oh, ele é bom. É falta de caráter também, eu acho, né? Mas é outra conversa. Esse já é fazer uma terapia com a Daniela. Ai, Tommy. Estávamos falando de mentores, Daniela. Por que não valoramos o conteúdo de graça? Por que desvalorizamos os conteúdos de graça? Ai, Não porque a gente tem entendo, porque os né? latinos, acho que aí vem um pouco de cultura, porque a gente acha que aquilo que é de graça não é bom, né? A É gente tem incrível isso, né? essa tendência de falar, não, eu prefiro comprar um iPhone 14. É muito melhor que um iPhone 12. É muito melhor. É mais caro. É muito melhor. Então, a gente tem uma tendência, às vezes, de achar que aquilo que é caro é bom. Gente, tem tanto conteúdo gratuito, que é maravilhoso. Maravilhoso. Veja, esse próprio espaço aqui, que espaço maravilhoso de troca de experiências, de reflexões, esse espaço que você propõe. As pessoas, é ótimo. De repente você escuta alguma coisa de algum convidado que, poxa, para quem tá ouvindo, faz sentido. Fala, nossa, não é verdade? Não tinha me dado conta. Olha só. Então temos que valorizar o que é de graça. O que é de graça é bom também, gente. É bom. É, com certeza. Falando em entrevista e entrando já com força a esse assunto já de la contratação ou de las selecciones de personal, ultimamente
Estou vendo. Eu, Tomitinho. Cultura de dono. Eu acho errado, sabe? Mas é o que eu penso. Não? Colocar uma vaga de trabalho. Porque, claro, está, eu tenho um know-how e já eu detecto por o fato de que ele solicita já todos os soft hard skills, ele está pedindo mais do que deve pedir. E um salário não acorda. Então, já é tóxico. Essa. Como identificar essas coisas, Daniela? Sim, sim. Primeiro, se vocês veem uma vaga de trabalho que pede milhares de coisas, né? Aquela lista de 15 skills, salário R$1.000, poxa, tem algo errado. Tem algo errado. Ou a vaga não precisa de tudo aquilo mesmo, a pessoa que escreveu a descrição da vaga achou que iria ser bonito, então colocou 15 requerimentos e só precisava de 3, ou a empresa não valoriza, não remunera de acordo com a capacidade, com aquilo que ela pede, né? Então, tem que avaliar isso. Poxa, estão me pedindo tudo isso para pagar um salário baixo. Fiquem de olho. Perguntem, percebam, questionem muito o trabalho. Eu noto isso, também as pessoas que estão na entrevista, muitas vezes o entrevistador faz a entrevista e fala, bom, que pergunta você tem agora? Muita gente fica quieto, não, nenhuma. Como nenhuma? Como candidato, tem um monte de pergunta. Eu quero saber quem são vocês, a história, propósito, horário de trabalho, promoções, possibilidade de crescimento. Então, façam as perguntas. O cultura de dono também tá meio na moda colocar, né? Cultura de dono. O que as pessoas querem dizer com isso quando colocam cultura de dono? É você ter a responsabilidade sobre aquilo que você faz sem precisar de ter alguém te monitorando toda hora, sem precisar de micromanagement, sabe? Poxa, que horas que você vai fazer o relatório? Não, você sabe que tem que fazer relatório? Vai fazer, vai entregar no dia combinado. Ponto final. É realmente cuidar do sucesso daquela companhia, porque você sabe que o sucesso da empresa vai ser seu sucesso também. E vice-versa. É, sucesso dos dois. Porque se a empresa não tem sucesso, eu também não vou ter sucesso. E ao contrário, né? Mas é muito importante o questionamento, Tommy. Porque realmente tem algumas empresas que abusam um pouco aí nas solicitações enormes e no salário minúsculo. Acredito que a experiência que a gente consegue durante os anos não é por acaso, né? E as pessoas, às vezes, maiormente nessa nova geração imediatista, Daniela, né? Eu vou colocar essa pergunta daqui deste colega antes de tocar o assunto das certificações. Cenário irresistível. Tem. Como é que a gente se torna irresistível, tá? Não só na área técnica, tem um segredo, sim, para ser irresistível. Para ser unstoppable, né? Como falam os americanos. É você fazer o que você faz com paixão. É você ter o brilho no olho. Quem tem brilho no olho, quem tem paixão por aquilo que faz, se torna irresistível. Mas aí que está também o assunto. Eu admiro o novo prefeito de São Paulo, me deixou impactado com uma coisa, sabe? Quando ele era questionado de alguma obra ou de algum... Ele sabia, assim, ele tinha a biografia de lo que acontecia nessa obra, porque ele teve vivência, e muitas vezes a gente se confunde em ter soft hard skill, porém sem vivência, Daniel. Que conselho poderia você falar assim para aqueles que ainda não têm oportunidade? Porque CCNA estamos falando o primeiro degrau, né? Sim. E aí depois CNP, depois CCSE, depois aí arquiteto, depois aí gerente e por aí vai a coisa, né? Como fazer essa trajetória
se não temos a oportunidade, porque normalmente quando a gente vai a uma empresa, já é para cuidar algo, não? Ou implementar poderia ser uma que outra coisa, dependendo em que área, né? Mas como tirar mais proveito de nosso ambiente de trabalho para colocá-lo em nosso portfólio, já seja para apresentar a nosso chefe ou para as futuras novos empregos. Bom, eu ainda vou insistir ainda, Tommy, no tema da paixão, tá? E do brilho no olho. Porque a pessoa pode ter, a vivência, concordo contigo, a vivência é extremamente importante, mas aqui, imagino que aqui as pessoas que estão nos assistindo, tem diferentes níveis de experiência, pode ter gente começando, pode ter gente já muito sênior, pode ter cada um numa etapa da jornada. Para aqueles que não têm a vivência ainda, ou que não conquistaram a vivência, mesmo para aqueles que têm a vivência, é fazer aquilo que apaixone vocês. Posso ter um monte de vivência. E contar da minha vivência, assim, meio para baixo. Então, vai ser mais do mesmo. A emoção, a paixão, exercer o propósito naquilo que a gente faz profissionalmente vai tornar vocês profissionais diferenciados, irresistíveis. Gostei da palavra usada pelo nosso colega aqui. Irresistíveis. O que torna você irresistível é o brilho no teu olhar. É a tua certeza, a tua decisão, dizendo, eu vou conseguir esse emprego e eu vou me destacar. Eu quero esse projeto, sim. Eu consigo. Eu tô aqui. Conte comigo. Tô disposto. E sempre que houver oportunidade, gente, uma coisa muito legal nas empresas, sempre que houver oportunidade, tentem se colar em alguém que está um nível superior, tá, ou um gerente, supervisor, e pedir, posso te acompanhar um pouco no teu trabalho para ver o que você faz? Tipo um shadowing, tá, precisa ser uma sombra. Posso ficar contigo alguns dias? Poxa, eu quero tanto chegar onde você chegou. Me dá uma dica, posso ver como que você faz? Não tenham medo de pedir ajuda, não tenham medo de perguntar. E, sobretudo, façam aquilo que motiva e emociona vocês. Eu estava procurando o famoso não? É que quanto vales como pessoa, né? Às vezes nos questionamos muito sobre essas coisas, né? Porque não adianta ter conhecimento, habilidade e atitude se não sabemos como direcionar. Então, por que falo isso, né? 6 anos de empresa, Tomichin, nunca tive reconhecimento. Talvez estive em minha zona de conforto, talvez não procure as pessoas indicadas para sair dessa zona de conforto. Me faltou muitas séries de coisas, talvez, por erro meu. Porém, depois de empreender, definitivamente mudei todo e sim, vi os dois lados da moeda. Né? O fato de alguém entregar-me o portátil, uma cadeira, ar-condicionado, um ambiente propício para trabalhar. Mas quem fez dar certo isso? Se não é o vendedor ou a empresa que vendeu o produto, né? E às vezes as pessoas acham que estão aí e sempre vão estar. Não se dão conta que se não, a empresa não dá o melhor através de sua pessoa, vai falir e você vai ficar desempregado. Às vezes essa cultura, eu acredito por aí que poderia pensar essa questão de dono que estavam falando, né? Então, por aí eu sim entenderia a questão, né, desse assunto. Pero o dia de hoje eu tenho confiança em conversar. Eu tenho toda uma vontade de ir mais além. Mas quando você está em uma empresa, eu, como estrangeiro, eu tenho que demonstrar. Eu não sou
partindo do mesmo princípio de qualquer outro profissional. E por que estou tocando isso? Porque quero tocar o assunto das mulheres no mercado de trabalho. Por que acontece isso e como superar esse bypass, né? Como obter esse reconhecimento da empresa, de tu líder, de tu chefe, de tu gestor? Eu sou otimista, Tommy. Eu acho que as coisas estão melhorando, tá? Porque, veja, quando uma mulher vê uma vaga de emprego, ela tem uma atitude muito diferente de quando um homem vê uma vaga de emprego, tá? Qual que é essa diferença? Nós, mulheres, geralmente, somos mais inseguras, no sentido de que tem lá 10 requerimentos. Se eu não tiver os 10, eu não me candidato, porque eu não tenho os 10. O homem, não, eu tenho 2, vou me candidatar. Então, o homem se arrisca mais. A mulher tende a ser um pouco mais comedida. Não, deixa eu ver melhor a situação, deixa eu ver se eu me aplico ou não, se me candidato ou não, né? No geral, é isso. Mas eu percebo que as mulheres que estão vindo aí, das novas gerações, elas têm tido esse perfil mais de arriscar também. Vou me arriscar, eu vou ver o que dá, eu vou, eu consigo, eu quero, eu consigo, né? Então, tem um empoderamento maior. Não vamos mentir, né? Não dá para fechar os olhos que a gente mora num país que ainda tem um pouco de machismo, né? E as empresas, aí cada empresa tem sua cultura. Então, é muito diverso. Digamos que as culturas empresariais são muito múltiplas, né? E aí eu volto lá atrás no que eu falei. Se para a mulher é importante, se ela tem clareza do que é importante para ela, ela tem que encontrar uma empresa que ela vai poder exercer o papel que ela quiser. Ela vai poder ser quem ela quiser. Gente, e vai ter empresas que vocês vão entrar, vão ser contratadas, vão falar, não dá mais, estou indo embora, tchau, não me valorizam aqui. Não dá mais, eu não posso, eu tenho que buscar minha filha na creche, e estão olhando feio, e não vou, tchau. Tchau. São os não negociáveis, né? E por isso que é importante, Tommy, lá tua pergunta, quando que eu trato sobre algumas coisas? No processo seletivo. Entrevistador, é o seguinte, eu tenho filho pequeno, eu tenho que 5 horas estar na escola para buscar meus filhos, tá bom? Ah, não pode. Então, muito obrigada. Tchau. Não só a mulher, todos nós temos que enxergar o nosso valor. Nós estamos numa empresa, ou queremos entrar numa empresa para contribuir, mas também para ganhar algo de volta. É uma troca, uma troca. Por isso que lembrem-se do papel ativo que vocês como candidatos têm no processo seletivo. Não é só a empresa que escolhe, gente. O candidato tem que escolher também, porque a ideia é ter um relacionamento duradouro, né? Desenvolvimento de carreira. E como o Tommy falou, às vezes a gente passa mais horas com os colegas de trabalho e com a nossa família. Então, tem que ser um ambiente que tenha afinidade com aquilo que vocês querem, que vocês acreditam. E vale para o tema das mulheres isso, né? Às vezes, vemos coisas impossíveis. E temos uma ferramenta muito poderosa chamada LinkedIn, na qual nos permite evolucionar e crescer gradualmente, segundo como você trabalha com esse perfil. Como ser um referente na área que estou estudando, ou como começar, por onde começar, Daniela? Se eu quero, eu penso assim, já que se a montanha não vem a Mahoma, Mahoma vai à montanha, eu penso assim, né? Eu penso assim,
Se Cisco ainda não me vai contratar, por que eu não vou para Cisco? É um exemplo, não? Mas meu grande sonho, claro, está que eu quero trabalhar para Cisco. Eu trabalho para a comunidade e tenho uma aliança estratégica que cedo ou tarde vai acontecer, né? Porque as oportunidades estão aí chegando. Então, isso quer dizer que estou indo por bom caminho. Mas para aquele que está começando e fala assim, né? Eu fui convidado para, o ano passado, ir a um evento de Cisco em México. Este ano, ganhei um prêmio de VIP Member de Cisco. E, às vezes, nós vemos que não, temos que trabalhar nessa empresa para chegar, né? E há outros meios como a gente ter a capacidade que eles olhem para você, né? Então, falando novamente, né? LinkedIn. Uhum. O LinkedIn, né? Portuguesado, vamos falar. Uhum, uhum. O LinkedIn, ele é uma vitrine, né? Ele é uma vitrine, digamos assim, de profissionais. O LinkedIn, ele expõe, ele te apresenta, ele te aproxima de profissionais que você talvez não tivesse contato nem visibilidade se não existisse essa plataforma, né? Eu diria que ser mais relevante no LinkedIn requer investimento, requer trabalho, investimento constante em números de horas investindo, né? Porque, por exemplo, não adianta você entrar hoje no LinkedIn e depois põe um post lá, né? E só aparece daqui a um mês. Não adianta. Tem que alimentar esse teu perfil. Vai alimentando o perfil, postando conteúdos interessantes. Eu diria que é um mix, tá, Tommy? Hoje em dia, eu percebo assim, quando eu faço os meus posts, né? Que às vezes chama mais atenção um post quando eu coloco algo mais pessoal, por exemplo. Teve um dia que eu coloquei uma foto de um happy hour que nós fizemos. Teve um monte de reações, assim, mas tipo 4 mil reações em poucas horas. Chamou muito mais atenção do que, de repente, eu fiz um repost de uma solução nova de cybersecurity, por exemplo. Então, o LinkedIn também, você vai mostrando para o mercado quem é você, tua marca profissional está ali, está nessa vitrine. E como mas você bem falou... há uma linha muito delgada, Daniela, porque muita gente começa a utilizá-lo como se fosse um Instagram ou um Facebook. Sim, sim, sim. Eu ia nesse ponto, eu ia justamente nesse ponto. Para não desvirtuar justamente essa vitrine e para o teu perfil ser levado a sério, Tommy, porque tem isso também, né? Porque hoje em dia é muito rápido, você sobe, mas você cai muito rápido também. É muito rápido. Essa coisa de rede social, ela é muito rápida, ela é quase que automática. Eu te diria, e como tem tanto conteúdo também, o conteúdo ele é relevante, se ele traz algo relevante. Então, assim, você tem que trazer um conteúdo que faça a diferença. Seguindo esse exemplo do happy hour, por exemplo, que teve um monte de curtidas e de reações. Foi um happy hour no dia 1º de junho para abrir as atividades do mês do orgulho gay, do orgulho LGBTQIA+. Né? Então, nós fomos com a comunidade Pride da Cisco, a comunidade LGBTQIA+, fomos fazer um happy hour para começar o mês, as atividades, as iniciativas, enfim. Então, foi legal, teve um propósito. O que eu falei nesse post? Que existe na Cisco uma comunidade, que nós apoiamos a diversidade. Tem um monte de coisas implícitas numa foto e num post. Então, tem que ter um post relevante. E você falou algo muito, muito interessante, que às vezes a gente coloca na nossa cabeça, eu quero trabalhar nesta empresa. Só que tem outras maneiras de você chegar lá, ou de repente, você acaba trabalhando para parceiros, para canais, para distribuidores... E acaba sendo super relevante para o ecossistema da empresa. Eu diria isso, nós temos que ser relevantes e temos que gerar a demanda naquele empregador. Então, quando vocês forem participar de um processo seletivo, por exemplo, você tem que dizer, olha, você precisa
de mim, porque eu tenho tudo isso aqui para te contribuir, olha só. Tudo que eu tenho para contribuir para você, para o teu problema. Olha como eu consigo resolver esse problema que você tem. É gerar demanda. Eu me recordo uma vez que foi muito interessante. É numa vida ainda antes da Cisco, tá? Nessa consultoria que eu trabalhei antes. Eu me lembro que nós tínhamos uma situação que precisávamos de um profissional. Tinha uma vaga aberta, precisávamos de um profissional e a vaga nunca fechava, nunca fechava. Nossa estratégia foi gerar demanda. Nós percebemos que a empresa, muitas vezes, no caso desse cliente que nós tínhamos, achava que tinha uma demanda A, só que ele precisava era um B. Era uma outra demanda, que era mais urgente, uma outra coisa que eles não estavam se dando conta. E nós, como consultores, percebemos isso. Então, nós mostramos um profissional que tinha o perfil daquela demanda que a empresa nem tinha se dado conta, se deram conta, nossa, realmente, olha só, vamos contratar essa pessoa. Então, o mesmo serve para o processo seletivo. Vocês mostrarem, e para a rede social também, a sua relevância. Olha como eu sou relevante, olha tudo que eu posso entregar para esse ecossistema. Olha como eu posso contribuir, olha quem eu sou. Tenho voz ativa e tenho tudo isso a oferecer. Antes de tocar el asunto que ya habíamos conversado en off sobre la diversidad, muchas personas se hablan así, mas, beleza, no meu caso, eu sou contactado para futuras contrataciones, mas para aquel que está ahí yendo atrás, ¿cómo procurar una vaga en Cisco? Todas as nossas vagas, elas ficam disponíveis no nosso site de carreiras. Todas, tá? Importante saber que as vagas têm uma sazonalidade. Então, agora, o nosso ano fiscal está encerrando. Nosso ano fiscal vai terminar dia 29 de julho, que é um sábado. 30 de julho, domingo, começa o ano fiscal 2024. Geralmente, nessa época, pessoal, agora, Q4, não tem muita vaga. E não tem mesmo. Porque encerramento do ano fiscal, planejamento para o ano fiscal seguinte. Então, só tem aquelas vagas de reposição, aquelas que estão acabando o processo seletivo. Tem pouca vaga. As vagas começam a aparecer mesmo a partir de agosto. Um volume maior de vagas. Algo importantíssimo, e isso não vale só para a Cisco, tá? Vale para outras empresas também. Estamos vivendo num mercado de trabalho híbrido ou remoto. Então, poxa, não tem vaga para mim na Cisco no Brasil. Quem falou que só precisa ser no Brasil? Faça uma busca por perfil, por área de interesse. Ah, achei uma vaga na Austrália. Beleza. Se candidata. Manda uma... É que eu deixo meu contato aberto, tá? Para quem está assistindo aqui, pode me contatar pelo LinkedIn. Dani, vi uma vaga aberta em Singapura. E aí, será que tem oportunidade para ser remoto? Será que eles estão contratando gente do Brasil? Teria como contratar alguém daqui e se mudar para lá? Dá para fazer remoto? A gente vai se falando. Gente, essa é a beleza da rede social e do LinkedIn, por exemplo. É a comunicação e a informação. É acesso à informação. E façam o mesmo com recrutadores das outras empresas. Ai, me interessa a Microsoft, me interessa a Oracle, me interessa a AWS. Conecte-se com os recrutadores. Perguntem. Geralmente, a equipe de recrutamento vai responder. Eles adoram que os candidatos procurem. Adoram ser procurados pelos candidatos. Então, aproveitem essa linha direta. E não se fechem no local de trabalho. Ah, não tem para o Brasil. Tá bom, mas tem para a Argentina, tem para o México. De repente, dá para passar a vaga para cá. De repente, é híbrido, é remoto, não sei. Já passo uma dica que México tem muitas vagas. México tem muitas vagas. E outra dica importante, Tommy, para a nossa audiência aqui. Portugal, Lisboa, tem um Customer Experience Center que tem muita vaga. Portugal, eles gostam demais dos profissionais brasileiros. Também tem O esse interesse. salário é global ou é para cada região diferente? Para cada. É uma pergunta muito boa também, essa, viu? É para cada. Às vezes, no mesmo país, tem salário diferente. Por exemplo, Estados Unidos, que é um país muito grande.
os salários na costa leste e oeste são diferentes. Porque os salários na Cisco, eles são definidos pelo custo de vida do local e pelo mercado, pelos concorrentes. Então, por exemplo, eu sei que no México o custo de vida é 3 e o mercado paga 4, então eu vou pagar 4. Ponto. Tá? Então, é isso. Tem esses pilares de referências. Depende da do local. Mas sempre está alinhado com o custo de vida e com o mercado de trabalho da região. E quando está uma vaga disponível, vamos falar para um pleno. Meu exemplo, data center, vamos por essa linha. Solicita que tenha um CCNP, porém, tem outros candidatos que vão já com CCIE. Faz diferença ir com um certificado superior na hora de concorrer, vamos falar assim, né, com um de CCNP? Eu não sei como seria esse tipo de coisa para alguma outra empresa, como parceiro nosso, por exemplo, não sei te dizer, mas para nós, para a Cisco, não faz diferença, porque se eu estou pedindo CCNP, eu não preciso do CCIE. Se eu coloco, de repente, se eu trouxer todo mundo que tem o CCIE para essa vaga de CCNP, o pessoal vai se frustrar. Vai falar, eu quero mais. Amigo, mas não tenho mais. Agora eu tenho isso. Exatamente, né? Porque às vezes já está no teto, né? E o cara está regredindo ou dando um passo atrás por X motivos que saiu do mercado e por não sei o quê, mas ao final é esperar um pouco, não? Não desesperar-se. É um desastre colocar uma pessoa que tem uma experiência acima do que a vaga está pedindo. Não é um bom negócio para a empresa. Não é. A empresa fala, poxa, estou levando 2 por 1. Não. Não é um bom negócio. O pessoal vai se frustrar, vai sair, vai ficar mal. Não vai me resolver o problema. Né? Aqui mando um grande abraço aí nosso amigo Rafael Gonçalves daí de também da área de recrutamento aí, grande abraço aí. Sim. É isso mesmo, é um grande diferencial, Rafael, concordo contigo. Mas de novo, né? A pessoa vai usar esses dois idiomas ou mais? Porque se eu tenho uma empresa brasileira, familiar, a pessoa saber falar 4 idiomas não vai adiantar. Que fala de nível ousado e não avançado. É um pouco complicado achar. Hace 3 anos atrás, eu comecei uma mentoria e sempre me sacaneavam, né? Falavam assim, espanhol, para que vai aprender espanhol? Que não sei o quê, não sei quanto, né? Até que começaram a migrar a Fortinet, vários amigos meus, né? Mas aí, um ou dois já estavam aprendendo a falar espanhol, né? E quando chegaram a Fortinet, o guru, né? Vamos falar assim, era um cara que falava espanhol. Então, suas aulas, tudo o que repassava era em espanhol. Então, estamos em Latam, gente. Se você não fala espanhol, Latam, perde mais oportunidade ainda, né? Nós somente está pensando na gringa, Europa, Austrália, Ásia, né? Tem um mercado aqui que você pode começar, né? Porque, claro, há ligas e ligas, né? Há profissional e temos a Champions, né? Todo mundo tem que passar o processo, né? Se tu queres jogar nas grandes ligas, pois começa por aqui, né? Porque está algo que está em tua região. Não, e vou falar uma coisa para vocês, tá? Se vocês conseguem falar no idioma que o interlocutor ou o cliente interno de vocês fala, é outra coisa. Gente, na Cisco todo mundo fala inglês. Eu poderia, se eu não falasse espanhol, eu poderia perfeitamente falar inglês com os meus clientes internos da Argentina ou do México. Mas o fato de eu falar em espanhol com eles, eles falam espanhol comigo, faz total diferença. Empatia. Na empatia, né?
você se aproxima, você cria laços afetivos, a gente fala de comida, a gente fala de um monte de coisas, e aí a gente fala de trabalho. E falando no idioma da pessoa, é muito mais acolhedor isso. É interessante o que você está falando, porque às vezes temos clientes que não necessariamente falam de negócios, né? E você tem que perceber isso. Mas se você não tem leitura e não tem a vontade de aprender o que tem a cultura do país com a pessoa que está abordando, dificilmente você faça mais para vender algum produto. Com certeza. Com certeza. Tome, tem... É muito engraçado isso, né? Na América Latina, principalmente, quando você vai conversar com alguém numa reunião, geralmente fala-se de um monte de coisas e depois do assunto. Tanto, eu já ouvi relatos de pessoas estrangeiras aqui que saíram de uma reunião de negócios achando que foi um desastre. Foi um desastre, só falamos 5 minutos de negócios, foi um desastre. Não foi, foi excelente, foi ótimo, porque vocês conseguiram ali ter uma conversa, uma empatia, o cliente percebeu confiança. Um vínculo de confiança, falou, não, eu vou comprar de você sim, é uma pessoa que eu, olha, confio, vamos lá, me traz o teu pré-venda, vamos conversar melhor, vamos desenhar a solução, né? Com certeza, né? Eu acho que ele tem uma... A gente tem que ser muito esperto nesse sentido, né? De onde você está, já falar o idioma do cliente ou do especialista, já você coloca ele já a seu favor, já. Essa é a que você fala, né? Que a pessoa sempre está um pouco assim, confiar, não confiar, mas tu... E chega com seu idioma nativo, e chega por aí. E saber escutar o importante que é escutar a pessoa ou ao negociador, ou não sei como chamar, tirar informação muito necessária do lado humano, às vezes, né? E porque a expressão fala bastante, né? Sempre temos essa coisa que é de nós, né? Eu acho que muita pessoa talvez não pensem assim, mas eu vejo assim, Daniela. Os humanos se relacionam com o humano. Quando você tem esse relacionamento no nível humano, é muito mais próximo. As pessoas compram de pessoas. Se não fosse assim, a gente ia colocar só robozinho para vender. Então, uma vez eu ouvi uma palestra do Marcelo Taz. E aí fizeram uma pergunta para o Marcelo Taz. Ai, como não ser substituído por um robô no trabalho? Marcelo Taz respondeu o seguinte, não trabalhe como um robô, não seja um robô no trabalho, então. Justamente isso é a nossa vida, por isso que eu falei lá no começo também, a nossa vida pessoal, nossa experiência como seres humanos nos enriquecem no ambiente de trabalho também, na hora de fazer uma conversa com o cliente, por exemplo, na hora de conversar com um colega de trabalho, falar, poxa, não sabia que você também gosta de, sei lá, de futebol. Ah, vamos lá, vamos assistir um jogo junto. Vamos... É diferente, é totalmente diferente. Tem uma pergunta aí de Rafael aqui. Rafael, não sei te dizer isso. Não... Não sei te dizer, não sei se essa é uma afirmação verdadeira, não sei. O que eu percebo é que hoje o bem-estar ele ocupa um lugar muito maior do que ele ocupava antes. O bem-estar ele é muito mais valorizado do que ele era antes. Então, me parece que hoje as pessoas têm muito mais liberdade, se sentem muito mais confortáveis em dizer: olha, não vou fazer isso porque eu vou ficar 4 noites fora de casa e não quero. Ponto. Uma linha tênue, né? Uma linha muito tênue, muito fina, como o Tommy falou. E eu acho que isso também tem a ver um pouco, Tommy, talvez, com as novas gerações, de ter uma consequência imediata, querer uma consequência imediata, e não querer sentir o desconforto, né? Porque
na nossa geração, acho que você e eu somos temos a mesma idade, já estava implícito que a gente ia sofrer um monte no começo, que ia ser difícil, noite sem dormir, sabe? Trabalhar muitas horas, normal. Hoje, o jovem não tem esse mesmo objetivo, esse mesmo valor. Porque os valores são outros também, né? Tem outro tipo de valor, é uma outra maneira de encarar o mundo, uma outra forma de encarar a vida. Então, Rafael, eu não sei se é essa coisa de atualização. Acho que, de repente, talvez, seja mais de geração, geracional, talvez, de valores. O que a pessoa valoriza? Concordo com você, porque eu criticava um pouco esta geração imediatista, né? Pero depois pensando bem, né? Uno vai leyendo y se va culturizando un poco más, ¿no? Y va analizando las cosas, Daniela, que hace 5, 10 años atrás, esa información, a gente iba atrás de la información, ¿no? Ahí, como oro, ¿no? Procurando oro. Mas el día de hoy tiene una montaña de información para el coitado de ahora y un marketing digital brutal. Tal que le ofrece todo en corto tiempo. Entonces, y ese es su mundo. O sea, comprender eso, ese fala así, caraca, qué complicado es para esta generación tener tanta información y caer en lo que yo falo, los golpistas digitales, ofreciéndote en 3 meses, 6 meses, 1 año. Yo ya vi ya mucha cosa en 1 año virarse ese ahí. Podem conseguir, mas são 2, 3 fora da curva. Nós, os mortais, nos leva 5, 8, 10, 15 anos para um crescimento e ter uma estrutura de carreira que não nos conta nada. Ninguém fala assim, olha, para aqui. Sabe o que você quer agora? Eu sei. Começa a construir sua carreira. Não pense em salário. Mas chega o marketing digital, o cara com um carro, com um apartamento, viajando cada semana para um lado, para outro lado, e o coitado fala assim, caraca, o que eu faço, cara? Vou comprar o curso. E cai nesse golpe, Daniela. O desafio atual, na minha opinião, desse jovem, é justamente a capacidade crítica, né? de análise. Deixa eu analisar bem, deixa eu entender o que estão me prometendo aqui. E é saber que informação é útil e qual que é lixo, né? Saber diferenciar a informação, isso é um grande desafio, porque concordo contigo, é uma avalanche de informações, né? E nem sempre confiáveis. E de novo, essa vida de rede social é muito tentadora, parece muito fácil para alguns. Uma vez eu ouvi uma jovem dizendo, ai, todo mundo é mais feliz que eu. Eu falei, de onde você está tirando isso? Tá, olha aqui. Eu falei, tá, ninguém vai postar que está se sentindo mal, que está péssimo, que está sem grana. Ninguém vai postar isso. A pessoa que postou isso, de repente, também nem está se sentindo super. Ou seja, é muito superficial, né? É muito... é complicado. Y son chispazos de dopaminas ahí que es como una droga al final, ¿no? Una droga virtual, vamos a hablar así, ¿no? Que a veces a gente sabe su debilidad, mas no hace o imposible por tirar de su línea o de su frente, ¿no? Sabe que no debe comer chocolate, que tiene diabetes, mas tiene una barra de chocolate ahí en la gaveta. Entonces, nunca vas a poder superar esas tentaciones. Y ahora sí, entrando al asunto, Daniela, el tiempo se pasa volando, como ya estábamos percibiendo desde el comienzo, ¿no? ¿Cómo Cisco promueve la diversidad e inclusión? Y vamos a hablar primero de LGBT y después pasamos a PCD, ¿está? Tá, vamos lá. Primeiro, eu acho que a gente tem que entender o porquê promover diversidade e inclusão. Por quê que a gente quer promover isso? Por que as empresas falam tanto de diversidade e inclusão? É porque, pessoal, por tudo isso que a gente falou, o mundo está muito complexo, né? Está muito
Acho complexo é uma boa palavra mesmo. Muito complexo, muita informação ao mesmo tempo. Se eu tenho pessoas que pensam iguaizinhas, todo mundo pensa igual, todo mundo foi na mesma escola, todo mundo tem o mesmo background, ninguém vai conseguir resolver os desafios da atualidade. Ninguém vai conseguir inovar. Porque está todo mundo pensando daquele jeito. Como é que eu vou inovar se eu não tenho alguém diferente de mim? Então, diversidade é uma necessidade do negócio hoje, seja Cisco, seja varejo, qualquer negócio, qualquer área de negócio hoje que quer inovar precisa de mentes diferentes, precisa de pessoas com histórias diferentes. Nós, na Cisco, nós temos grupos internos de comunidades inclusivas. Temos um grupo interno da população LGBTQIA+, temos o grupo interno de profissionais PCDs, profissionais negros, profissionais asiáticos, mulheres na tecnologia, e aí vai. Temos diversos grupos, tá? Esses grupos, eles têm, eu te diria aqui, três objetivos. Primeiro objetivo, serem ambientes seguros. Porque nós, na Cisco, temos uma tolerância muito boa à diversidade. Eu digo para você, Tommy, esse é um dos motivos pelos quais eu permaneço já há 11 anos na Cisco, porque eu não conseguiria trabalhar num lugar onde todo mundo é igual a mim. Eu ia achar, primeiro, uma chatice, eu não ia aprender nada, ia ser um tédio. Então, ter um ambiente diverso é maravilhoso. Essas comunidades internas que nós temos, elas servem de ambiente seguro. Então, são ambientes que cada um pode ser quem é. Então, eu posso falar de assuntos relevantes para aquela comunidade específica. Esse é um objetivo, né? Ser um ambiente seguro. Segundo objetivo, é um objetivo de educação também. Porque, por exemplo, muita gente às vezes confunde falando de LGBTQIA+. Ah, que são essas letras? Por que tanta letra? O que significam as letras, por exemplo, né? Então tem um objetivo de educação, de trazer informações do mercado. Poxa, hoje, por exemplo, a população mais vulnerável no Brasil é a população de pessoas trans. Expectativa de vida das pessoas trans é 35 anos de idade. O Brasil é o país onde mais se assassina pessoas trans. Então, trazer tudo isso para o ambiente corporativo é educativo, né? Está falando de uma realidade do nosso país. E terceiro ponto é empregabilidade. Porque não adianta querer fazer diferente sendo igual, trazendo mais do mesmo. É o que eu falei, cabeças diferentes conseguem enxergar o problema de maneira diferente, e todo mundo sai enriquecido com isso, né? Então, as iniciativas que nós temos é participação de feiras de empregabilidade, participação de fóruns com outras empresas. A gente faz muita troca com diversas empresas para saber quais são as melhores práticas que o mercado está fazendo. O que que a gente poderia fazer? O que a gente poderia implementar? Como é que a gente pode melhorar? Como é que eu posso desenvolver a diversidade? Como é que eu posso, de fato, incluir as pessoas diversas? Então, são desafios que não só a Cisco, mas todas as empresas, eu diria, hoje em dia, têm se deparado, né? Desafio e necessidade também. Y entrando a la diversidad, cuando conversamos en off, yo fiquei muy preocupado. Yo fui a ver un perfil de PCD. Yo no entendía mucho cómo es que era esa cuestión de PCD, ¿no? Y ahí yo vi el perfil de él y me di con sorpresa que él tenía varios soft hard skills. Entrei em contato com ele, falei assim, cara, eu quero conversar com você, me parece muito interessante abordar esse assunto, né? E ele me falava, Tommy, eu sempre estou aprendendo mais coisas, e eu faço mais funções de la que deveria fazer onde eu estou. Eu acredito que deveria ganhar melhor. E ele falou, estou ganhando R$ 1.200. E faço isso, e falei assim, caraca,
E você não procurou outra coisa? Eu achei primeiro assim, porque ele não evolui se está como pessoa está fazendo sua parte. Mas agora, o networking, está faltando networking, está faltando oportunidades, está faltando visão das empresas. O que é o que está passando? Por que não, assim, como falamos de LGBTQ+, e demais coisas, por que não também dar essa oportunidade? E eu falo por lei geral, eu sei que Cisco tem, né? Mas eu falo assim, né? Conscientizando a todo mundo, não? Sim. Por que não há essa igualdade de oportunidades para... Porque eu conheci uma pessoa deficiente em Cisco e ele era especialista em ICL, o que me gusta. E ele teve essa oportunidade, e por que não chega a mais, né? Bom, a coisa de contratação de PCDs é uma lei que existe no Brasil, né? Então tem essa lei, que é a lei de cotas. Infelizmente, Tommy, algumas empresas contratam profissionais com deficiência só para cumprir a cota. Então, acabam colocando vagas especiais para profissionais PCDs, geralmente com salários mais baixos, e ponto final, né? Quando você começa a enxergar o profissional PCD como um profissional, que também é PCD, ele não é só PCD, ele é um profissional, que tem uma deficiência. Ok. Você começa a expor, a fazê-lo participar de todas as vagas que estão disponíveis. Por que que eu tenho que colocar aquela pessoa numa vaga, numa caixinha específica para aquela categoria? Coloca como uma categoria, né? Então você vai ficar aqui, ó, nesse quadrado. É muito limitante. Talvez até por falta de conhecimento. Talvez ainda por um viés inconsciente, por um preconceito de achar que as pessoas não têm formação, que as pessoas não têm capacidade. Esse é o perigo, Tommy, de você reduzir a pessoa a uma única história. Ah, então, essa pessoa é deficiente, ponto. Não, a pessoa tem uma deficiência, mas ela tem ensino superior completo, fala vários idiomas, tem uma série de coisas, não é só deficiência. Esse é o grande risco que todos nós corremos, como empresas e como pessoas, quando a gente enxerga o outro só em uma categoria, né? Então, ela é uma mulher branca, ponto. Tá, uma mulher branca que sabe fazer uma série de coisas, tem uma história para contribuir. É isso. E as vagas também são em PCD, também são procuradas em el site. Nós não temos vagas afirmativas, Tommy. A gente não tem vagas exclusivas. As vagas são de todos. As vagas são de todos. Que bom. Não tem vaga exclusiva, nem afirmativa, dizendo esta vaga é específica para... Não. Tem algum caso para contarnos sobre algum caso de sucesso de algum PCD? Tenho vários casos para contar. Nós tivemos um programa muito bacana no passado, onde contratamos diversos profissionais de uma vez só, profissionais com deficiência. E uma dessas pessoas, ele é cadeirante, ele nasceu cadeirante, nunca teve movimento nas pernas. E essa pessoa nunca tinha viajado para fora do Brasil, tá? Quando entrou na Cisco. Nunca tinha saído do Brasil. Muito por medo, porque não sabia o que ia encontrar fora do Brasil, como é que ia ser. Até que veio uma convenção de vendas e ele foi convidado para ir, nos Estados Unidos, Carolina do Norte. E ele falou para o chefe dele: olha, chefe, eu não sei, eu nunca viajei para fora, minha cadeira, estou com medo, hotel, etc. O chefe falou: relaxa, leva a tua esposa. Por que você não leva a tua esposa? Aproveita, também passeia um pouco, ela te ajuda e vocês vão juntos. Ah, boa ideia. Muito bem. Viajou com a esposa. Viajou, voltou, cresceu na carreira. Tommy, 2 anos atrás, ele pediu demissão
porque ele ganhou uma bolsa de estudos para fazer um mestrado numa universidade americana. E está morando lá, fazendo mestrado. Ou seja, uma pessoa que não tinha saído do Brasil porque tinha medo de não conseguir se virar, pela oportunidade. As pessoas precisam de oportunidades. Todos nós precisamos de oportunidade. Você dá oportunidade e as pessoas desabrocham, as pessoas evoluem, crescem, descobrem do que elas são capazes. Então, sei que o nosso tempo aqui já está meio, tá quase estourando, né? Passou rápido mesmo. O que eu gostaria de deixar de mensagem, que eu acho que é importante falar isso, é olhar para a potência, não para a falta. Não vou olhar para a falta de movimentos na perna. Eu vou olhar para a potência dessa pessoa que frequentou uma escola, uma universidade, se casou sem nunca ter mexido as pernas. Uma pessoa que sobreviveu. Essa é a potência. É isso que me importa como empregador. Não é a falta de... Não é a falta. É o não mexer as pernas. É toda a potência que o profissional com deficiência traz. E todos os outros, né? Mas a gente está falando do profissional com deficiência, enfim. Não, parece excelente a visão, né? E de isso é que a gente, às vezes, não pensa muito quando falamos lá atrás de princípios e valores, né? Agora, definitivamente, eu penso muito nisso antes de conversar com uma proposta, sabe? Ah, beleza, veio da empresa. Eu fujo de que empresas que não querem conversar, sabe? Só 5 minutos, 3 linhas. Não é. Já dá para perceber que não é um ambiente bom, né? Na hora, né? Que ela valoriza, qual que é o valor dessa? O que ela valoriza? Ela valoriza a conversa? Valoriza a pessoa? Não. Definitivamente. Que conselhos nos daria para uma entrevista em uma vaga em Cisco? E como construir uma carreira de sucesso nesta área de TI, especialmente em Cisco? Bom, para as vagas técnicas, obviamente, ter as certificações, né? O que a gente estava falando, são os degraus, né, Tommy? Acho que a gente tem que fazer a nossa lição de casa. Qual que é a lição de casa? É ter essas ferramentas técnicas que vão nos permitir executar o trabalho. Idioma, gente, o inglês é muito importante. E como o Tommy falou, e o Rafael mencionou também, a importância do segundo idioma. Se houver o espanhol também, é muito importante. Talvez não seja tão essencial na hora de contratar, tá? Mas no progresso, no desenvolvimento de carreira, não dá para fugir do espanhol. Porque somos o único país que fala português na América Latina. Então, temos que aprender espanhol. Temos que aprender. Tá? Outra coisa, conversar com as pessoas. Acionem os contatos no LinkedIn. Peçam, se de repente vocês viram algum executivo, algum técnico que tem uma posição que vocês gostariam de alcançar, chama. Teria 5 minutos para falar comigo? Como é que você conseguiu? O que você fez? Que dicas que você me daria? Fazendo isso, vocês já estão no radar da pessoa. Se candidatem às vagas. Se candidataram às vagas, retomei o contato com aquela pessoa, olha, vi que abriu uma vaga, me candidatei. Será que você consegue me dar uma ajuda? Dá um empurrãozinho, né? Quem é o recrutador da vaga, você sabe? Quem que é o gerente da vaga? Perguntem, se apresentem. Só jogar o currículo lá é bom. Mas se vocês conseguirem fazer essa lição de casa extra, adicional, seria melhor ainda, né? E o sucesso, Tommy, ser bem-sucedido é aprendizado constante, é não parar, ah, eu já estudei tudo que eu tinha que estudar, não estudo mais nada, não. É um aprendizado constante, não ter medo das mudanças e ser feliz no que faz, né? Ser feliz no que faz. E o dia de hoje, Daniela, aí na mudança de tecnologia,
mais rápido que antes, né? Após a pandemia, eu acho que mudou todo o conceito de melhora, né? Estamos passando por a melhor versão da área tecnológica, né? Você falou de sucesso, e o que pensa sobre ele? Qual seria o conceito de sucesso para você, se é que lo tem? Tenho. Sucesso para mim, Tommy, é conseguir ser quem eu sou no ambiente de trabalho e executar meu propósito. Eu te diria que sucesso para mim é isso. Poder ser autêntica, ser eu mesma, sem máscaras e executar meu propósito no ambiente de trabalho. É difícil ser duas pessoas, um solo, né? Uma só pessoa para trabalho e outra pessoa para em casa, né? Não dá. É muito difícil. Dá muito trabalho. Agora, eu vou fazer uma pergunta de recruta. Aonde vemos Danila daqui a 3 anos? Ou 5? Onde se vê você? 5 anos é muito longe, Tommy. Eu não sei. Eu nunca... Tommy, eu... Sabe... Eu... Porque essa pergunta, não sei que tão importante seria para saber quando a pessoa é comprometida para essa vaga de emprego, né? Eu nunca faço essa pergunta. Nunca fiz essa pergunta, para ser sincera. Nunca fiz. Que bom. Me alegro de ouvir. Eu, pessoalmente, eu penso sempre no meu próximo passo. Qual que é meu próximo passo? Nossa. Meu próximo passo é justamente assumir uma posição... De que eu estou trabalhando para isso, gostaria muito de ter uma posição de liderança mais forte do que eu tenho hoje, dentro da Cisco. Esse é meu próximo passo. Qual vai ser o seguinte? Eu não sei. Primeiro, esse. Mas também você tem que ser ciente, se não encontra um discípulo ou a quem deixar esse legado, dificilmente você também tem uma oportunidade de crescer. Sim. Sim, exatamente, exatamente. E outra coisa também importante, ninguém é insubstituível, Tommy. Por isso que sempre precisamos ter um plano B, um plano C. Trabalhar a nossa empregabilidade. Somos os donos da nossa carreira. Não é a empresa que é dona da sua carreira, cada um de nós é dono da nossa carreira. Se esse meu próximo passo não se der aqui, vai se dar em outro lugar. Porque, de novo, eu sou a dona da minha carreira. E muitos profissionais não entendem muito isso, né? Sempre está esperando que a empresa pague uma certificação, por exemplo, né? Bom, se tem a oportunidade, muito bacana, mas se não tiver, tem que ir atrás disso, né? Porque senão nunca vai avançar um degrau a mais. Isso, isso. Porque é a marca pessoal de cada um, é a empregabilidade de cada um. Se você não estivesse nesta área, que área havia elegido? Eu estaria ainda, e na verdade, esse é um plano, um meu plano também que eu tenho aí em paralelo, é aos poucos voltar para o consultório particular. Porque, como psicóloga, voltar a ser psicóloga clínica, acho que é isso, é a minha paixão. Mas se você me dissesse, olha, você não pode ser psicóloga, não pode, não existe mais a psicologia para você, eu acho que eu iria mais para uma área de... Talvez de algum trabalho comunitário, sabe? Talvez uma área de educação, talvez, trabalho comunitário, algo assim. A solidariedade, às vezes, aprendemos fazendo um trabalho social, né, Daniela? Às vezes, achamos que temos problemas gigantes e não vemos o outro lado da rua, né? A importância de você fazer alguma atividade social na vida vai mudar, assim como você for a morar um tempo fora do Brasil, né? Porque você começa, Tommy, quando você faz isso, você começa a valorizar as coisas cotidianas. Muita gente tem o costume de falar assim, ai, se eu tivesse um carro melhor, se eu tivesse uma casa maior, se eu pudesse ir para a Europa todos os anos,
eu seria mais feliz. Tá, mas você percebeu que hoje você teve, acordou com saúde, dormiu numa cama confortável, com cobertor, teve as refeições todas do dia, estamos aqui discutindo sobre carreira, sobre uma série de coisas. Então, minha visão, tá? Quando a gente começa a ser grato e feliz com essas coisas pequenas e cotidianas, a vida fica muito mais leve. Fica muito mais fácil todos os desafios que aparecem e os perrengues e tudo mais. Eu acredito que você sempre está capacitando-se e querendo ser uma melhor profissional de sua área, mas também temos o outro lado, que é a família, Daniela. Como equilibrar isso? Um período de estudos, eu sei que já está consolidada, mas sempre há mudanças na vida, né? Sempre há um preço a pagar, sempre há perder algo na vida, né? Não há jeito de não perder, né? Como tratar esses assuntos com a família? Não dá para ser Mulher Maravilha, né? Mulher Maravilha só existe nos quadrinhos. Super-Homem só nos quadrinhos. Então, vai ter momentos que o investimento maior vai estar em um lado da vida e momentos em outro. Não tem mágica. Porque, primeiro, tem que cuidar, a gente tem que se... O autocuidado é importante, a saúde mental é importante, a carreira é importante, a família é importante. Tem alguns momentos, eu diria assim, que a saúde mental e autocuidado são a base, tem que estar sempre, são as constantes. Mas tem alguns momentos que, de repente, vai ter que dedicar os finais de semana para estudar e vai ter que dedicar e acabou. E aí vem a importância de ter uma rede de apoio muito alinhada com o objetivo, né? Se é o objetivo da família, se é o objetivo do casal, ou enfim. Tem que ter uma rede de apoio. Tem que estar muito claro. São os combinados. É igual o processo seletivo. É o combinado. Olha, eu vou começar a me preparar para a certificação CCIE. Isso vai me demandar estudar todo sábado, o dia inteiro, por exemplo. Tudo bem? Ok? Vamos negociar? São os acordos. Eu me lembro, quando nasceu meu segundo filho, ele foi com 5 meses para a escola. Acabou minha licença maternidade. Tinha 1 mês de férias. 5 meses, bebezinho pequeno, deixei na escola. A primeira semana foi horrível para mim. Eu chorei todos os dias, do caminho da escola até o caminho do trabalho. Ia chorando. Aí eu pensava, hoje eu peço demissão. Aí eu pensava, bom, convênio... A escola de um, a escola do outro, o financiamento. Não posso. Respira e vai. Respira e vai. Bom, os meses se passaram. Meu filho amava a escola. Adorava. Ele não tinha problema nenhum, quem tinha problema era eu. Ele não tinha nenhum problema, ele estava ótimo. Mas foi essa resiliência, o seguir firme, que me permitiu dar outros passos. Foi justamente quando ele tinha 2 anos de idade, eu já estava numa outra condição, já estava na Cisco, estava bem, um horário mais flexível, e enfim. Ou seja, é importante também, porque eu sabia que se eu pedisse demissão e não pagasse meu financiamento, eu ia ficar sem dormir à noite. Então, não, tinha que seguir em frente, né? A gente tem que ter muita clareza do que é importante em cada momento. Porque as pessoas no dia de hoje só pensam ganhar e ganhar, né? E não é assim a vida, né? A vida é dura já desde o início do nascimento, né? Você aprimorou como mãe, como amiga, como profissional. Tem tempo livre? Você tem hobbies? Tenho tempo livre, sim, tenho tempo livre. Bom, falei que eu faço meus exercícios, né? Eu pratico exercícios de manhã, uhum. Que é importantíssimo para mim. Eu gosto muito de ler, gosto demais. Então, eu tenho o meu tempo da leitura,
às vezes final do expediente, no fim de semana, meu tempinho de leitura. E tenho dois cachorros, né, também, que eu curto muito meus cachorros. Gosto muito de brincar com os cachorros. Você acha que é um divisor de águas a leitura para um profissional de TI? E não estou falando somente de ler livros técnicos. Para todo profissional, Tommy, para todo profissional, enriquece, enriquece a vida. Enriquece a capacidade de abstração, de imaginação. É muito importante. Traz assuntos, né? Pode criar uma ponte, de repente, num negócio, sem você perceber, te facilitou alguma coisa. Vou pegar esse gancho aí de importante. O que é mais importante para você atualmente? Poxa, deixa eu pensar. A primeira coisa que me vem na cabeça, eu te diria que é a minha saúde. É o que é mais importante para mim hoje, atualmente. Sem a minha saúde, eu não consigo fazer nada do que eu faço. Então, o que é mais importante para mim hoje é a minha saúde. E qual é o seu maior medo? Maior medo? Difícil falar de medo. Qual é o maior medo? Não sei, Tommy. Não sei qual é o maior medo. É bom, não tem. Não sei, mas, enfim, eu controlo o que eu posso controlar. Por exemplo, meu cuidado maior é a saúde. Você fala assim, ah, mas se ficar doente, eu não tenho como controlar isso. Eu não consigo fazer nas minhas condições. Eu não, enfim, não sei o que dizer. Você, no dia de hoje, deu uma dica muito boa de desligar o seu celular, né? Sim. É um jeito de... É uma cultura em casa ou somente você? Não, é uma cultura, sim, é mais minha. Eu tentei que meus filhos fizessem o mesmo, não adiantou, né? Eles são jovens, eles ficam ainda ligados em eletrônicos, mas é uma cultura minha. Tentei implantar, ninguém seguiu, mas eu faço religiosamente. 9 da noite, desligo meu celular. E detalhe, eu só ligo de volta depois que eu tomei o café da manhã. Eu não ligo assim que eu acordo. Eu acordo, lavo meu rosto, me arrumo, tomo meu café da manhã. Aí eu ligo o celular. Que diferença fez na sua vida? Total. Desligar o celular. Total. Porque quando era a última coisa que eu olhava antes de ir para a cama, eu deitava na cama e ficava. Ah, então amanhã eu tenho que fazer isso, aquilo, outro, quando é isso, tá. E quando eu acordava e ligava o celular, eu já ia tomar o café ansiosa. Falava, nossa, hoje tem uma bomba, hoje tem isso, hoje tem aquilo. Não, estava me fazendo muito mal. Tanto que o celular eu nem deixo no meu quarto, deixo no escritório. Eu desligo e fico aqui e vou para o meu quarto. Acabou, acabou. Porque eu consigo me desligar. Tenho dormido muito bem com esse hábito. Porque o que é para resolver foi resolvido. O que não resolveu ali vai ser resolvido no dia seguinte, depois do café da manhã. É interessante isso, porque você começa a dar prioridades, né? E as prioridades foram resolvidas e talvez as outras coisas ficaram para o dia seguinte, né? A gente também tem que até planejar isso, né, Daniela? Sim, e ainda mais em ambiente híbrido, que as pessoas estão trabalhando muito de casa, não vem a hora passar. Então, tem uma autodisciplina, não é? Você me falará em que casa, porque as horas para mim passam voando. Então, tem que. As horas passam voando, e esse é o risco, Tommy, de você trabalhar além, se desgastar. A minha vida não é só trabalho. Eu acho que é isso, é importante cultivar a vida, né? Não cultivar só o trabalho. Por isso que eu desligo esse celular. Bom, eu mando um abraço ao meu amigo Moisés aí, que ele me fala assim: Tommy, sexta-feira, nem me chame. Por quê? Eu falei: porque meu celular está desligado. Muito bem, Moisés. Achei interessante.
Achei muito interessante, mas ainda não consigo fazer isso eu. Mas deixo o celular fora. Ah, isso também é como corda. Tem um despertador? Despertador. Típico ou também com o celular do marido? Não, típico, com pilha, o despertador com pilha, bem antigo mesmo. Massa, massa. Despertador com A pilha. gente... É engraçado essa dica, mas que tão beneficioso faz dormir. Ou seja, as pessoas acham que... Esse é outra, também, outro pensamento, né? Preciso aprender isso nessa semana e não vou dormir. E o que faz é estar desgastado todo de segunda a sexta, chega sábado e domingo só para dormir e nem tempo para a família. Detonado. Gente, o sono, a qualidade do sono é muito importante. E para ter uma qualidade de sono, tem que ter essa higiene do sono. O que que é a higiene do sono? É sair do Massa, massa. eletrônico, pensar em outras coisas, desligar, relaxar, ir para a cama relaxado. E é isso. Quando escuta a palavra resiliência, que é o primeiro que se lhe vem à mente? É o esforço contínuo, é a persistência. Resiliência está, para mim, ligada à persistência. Então, não importa a dificuldade, eu sei onde eu quero chegar. E como eu sei onde eu quero chegar, eu estou determinada a isso, eu continuo fazendo aquilo, porque eu sei que eu quero chegar ali e que eu chegarei. Por isso que eu estou sendo resiliente. Eu vou aguentar esse mal-estar, que pode ser temporário, pode ser médio. Mas eu estou apostando naquilo, eu vou chegar ali. Eu achei, eu vou tirar proveito desta dele falando aqui, né? Você tem um guru, tem alguma coisa, ou mas, gente, estamos falando com uma psicóloga. Eu acredito que não sei, eu tenho esse, talvez esteja errado, mas eu acredito que vocês são nota 10, sabe? Porque além de compreender os problemas de outra pessoa, o sea, definitivamente é complicado. Se um mesmo já é complicado para entender-se, agora imagina de outras pessoas, né? Ter que engolir, vamos a falar assim, negativo e você ter que falar positivo. O sea, não é fácil, definitivamente, Daniela, algum momento tem que passar fatura, né? O sea, e como lidiar com isso também, Daniela, né? Ou lidar. Uma vez eu ouvi de um. Quando eu estava começando a minha prática hospitalar, é muito difícil você atender pacientes doentes com doenças graves. É pesado. E aí, eu me lembro que eu ficava muito, muito cansada. Eu chegava em casa esgotada. E aí eu comentei com o meu supervisor na época sobre isso. Eu perguntei: como é que você faz? Ele falou uma frase que eu nunca esqueci, que eu levo para minha vida, tá? É o seguinte: você tem que chegar perto, se aproximar para entender, mas não se misturar. E isso vale para tudo, gente. No mundo corporativo, os problemas, desafios, a gente tem que estar perto, mas entender que aquilo não é vocês, é o trabalho, tá ali, é uma situação de trabalho. Cheguei perto, mas não me misturei, não me intoxiquei com aquilo. Vou desligar meu celular e vou dormir. No dia seguinte, eu continuo. É disciplina. É treino. Isso também é treino. Também é treino. Ter essa capacidade de dizer: eu sou maior do que isso. Eu sou mais do que esse cargo. Vou cuidar disso amanhã. Daniel, eu não sei, mas em Sudamérica eu acho que há um preconceito com o psicólogo achando que estão doidos, né? Mas Talvez estamos. talvez estou doido eu por perguntar isso, mas temos muitos profissionais que têm um complexo de visitar a um psicólogo ou um terapeuta. No sentido de
eles não, ou eu também me coloco no exemplo, né? Não conseguimos aprender, nos demoramos a entender coisas e não sabemos que estamos passando por uma depressão. Ou seja, há uma doença que não é palpável, não é visível. Como? Porque, assim, eu leí que os grandes países já estão colocando um especialista dentro da organização para estar cuidando da saúde mental de seus funcionários, né? Porque realmente a pandemia estragou as cabeças e eu acredito que profissionais de aqui 2, 3 anos vão a faltar na sua área, porque o cérebro vai estar detonado. Então, eu te diria o seguinte, que, primeiro, realmente é um preconceito, né? As pessoas que falam, não, eu não vou procurar ajuda. O tema da doença mental, doença mental, doença emocional, enfim. O grande perigo é que, como você falou, ela é invisível. Se eu machuco a minha mão, eu tô vendo que tem uma ferida. A ferida tá aqui, ó, não tá cicatrizando. Então, eu vi a ferida, vou passar uma pomada, vou buscar ajuda, vou tomar um ponto, dar um ponto, vou pro hospital, vai dar um ponto se precisar. Eu tô vendo. As doenças mentais, elas vão crescendo. Não é que a depressão apareceu do dia pra noite, não. Ela foi ali, crescendo, devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho. Geralmente, quando as pessoas se dão conta, às vezes, síndrome do pânico, por exemplo, a pessoa se deu conta, já está com uma crise de pânico terrível, mas ela teve sinais antes, teve indícios que algo estava acontecendo antes. Por isso, autocuidado, autoobservação, conhecer-se muito bem. E um psicólogo, ele ajuda a olhar sobre um outro ângulo, porque o psicólogo não está envolvido emocionalmente naquela situação. Ele consegue enxergar com mais clareza, por exemplo, um conflito familiar. Ele não está envolvido emocionalmente ali no conflito familiar. Ele consegue enxergar com mais clareza, enxerga de fora. Ele consegue te dizer, olha, me parece que isso, aquilo, traz as opiniões. E promove uma reflexão sobre aquela situação, né? Uma conscientização do papel de cada um naquela situação. Então, procurem, se tiverem com alguma questão, procurem, mas principalmente, mais do que isso, autoobservação. Se algo não tá, poxa, não tô me sentindo bem, tenta investigar você mesmo, por que você tá assim? Em que situações você não se sente bem? O que te provoca esse mal-estar? Quando é que você não fica bem? É todo dia? É uma vez por semana? É em alguma situação? É no contato com alguém específico? O que te provoca esse mal-estar? Façam-se perguntas. E procurem ajuda sempre que não conseguirem resolver as perguntas ou que precisam aí de um apoio, né, gente? É importante saber pedir ajuda também, né? É importante ter essas pessoas também, né? De apoio, né? Você saber quem é essa pessoa importante para você. Ah, Danila, eu sei que Danila me vai ajudar aí. Oh, Danila, estou passando por um momento. Ou seja, se tu já tem essa pessoa, cara, tem que estar aí. É engraçado, né? Porque nunca pensei desse jeito também, só agora último, né? Quando as pessoas, todo mundo precisa de uma mão ajuda, né? Falecimento de um pai, perca de alguém amado, sua esposa, seu marido, situações na vida que sempre se identificamos e temos essas pessoas, é mais leve passar esse sofrimento, né, que todo mundo vai passar, né, mas só vai saber o que se sente quando toque cada um viver essa situação, né. Daniela, todo tem um final. Y este podcast está llegando a su final y quería entrar en las consideraciones finales. Para aquellos que no solamente hablo de una empresa específica, ¿no? ¿Qué consejos y dicas le daría a usted para que las personas diesen su mejor versión, no profesional y no personal?
Saibam quem são vocês. Conheçam-se. Tenham consciência daquilo que vocês querem. Se vocês não souberem o que querem, não vão saber traçar esse mapa. E tentar também descobrir qual que é o propósito, né? Qual que é o propósito de cada um? E ir atrás desse propósito, com as ferramentas necessárias. Outra coisa também é a questão de pedir ajuda, de ter uma rede de suporte, uma rede de apoio, uma rede de ajuda. Ninguém faz nada sozinho, gente. Eu diria principalmente isso. Eu acredito no personal e no profissional, né? Sim. Sim. Há algo que eu gostaria, para finalizar, acrescentar neste podcast que a gente não tinha conversado, Daniela? Não, acho que a gente falou bastante, falamos bastante, várias coisas, e de repente uma mensagem final, assim, que eu diria é: não tenham medo, não tenham medo. Tudo é passageiro, tudo é temporário e dá para reverter qualquer situação. Então, eu diria isso. Algo pode estar parecendo tenebroso hoje, amanhã já você percebe que não era tão tenebroso assim. E talvez, importante também, Tomi, que você falou, a carreira, ela não é linear, né? Nossa vida profissional não é uma linha. Ela é cheia de curvas. E essa é a beleza. Essa é a beleza. E a vida é como se fosse um rio, né? A vida é rio. Deixa fluir. Maravilha. Quando a gente já tem seu propósito, como você falou, né? É muito mais fácil. Antes de eu fechar com minha palavra, queria, por favor, suas palavras de despedida para esse público que está até agora conosco na segunda-feira. Desde já eu agradeço. Pessoal, muito obrigada pela presença, pela participação, pelas perguntas, pela paciência também. Quem quiser me contatar no LinkedIn, fiquem à vontade. Terei um prazer de trocar ideias com vocês. E, Tomi, obrigada aí pelo convite mais uma vez. Eu que agradeço muito. E como eu disse no começo de nosso bate-papo, Daniela, o aprendizado que um leva é para compartilhar. Acredito que o podcast, o princípio deste podcast seria isso, né? O compartilhamento de conhecimentos para que toda pessoa seja melhor cada dia. Acredito que você fez ver mais além de lo profissional, sabe? Eu acho que este bate-papo detrás da tecnologia faz pensar as pessoas que não somente devem preocupar-se de dinheiro, de ser o melhor, né? A vida é simples, é muito curta e não gaste a vida brigando com pessoas. Muito pelo contrário. Ame, e se você acha que está errado, peça desculpas, mesmo que não esteja também, né? Porque às vezes um lado tem que quebrar-se para que fluya um novo começo, né? Daniela, sua história me encantou, me inspirou em muitas coisas que talvez não conhecia. Agradeço muito, muito a paciência de ficar quase 2h40 conosco. Agradeço de todo o coração. Vi um abraço fraternal. Espero conhecer algum dia quando esteja. Meu grande sonho, talvez, é estar por lá, por São Paulo, e conhecer a mais pessoas. Se tiver a oportunidade de conhecer você, ficarei muito grato, pois este bate-papo foi sensacional e as pessoas sentiram isso. Dá para ver com suas brincadeiras e com suas coisas que estão no bate-papo aqui, né? Muita coisa que aprender da vida, né, Daniela? E você, eu não tiro meu chapéu porque não o tenho, mas virtualmente tiro meu chapéu para você. Obrigada, Tom. Boa noite para você e sua família. Galera, muito obrigado a todo mundo que esteve conosco. Compartilhe, suscriba-se e trate de levar esse conteúdo
más além de lo que você puder. Boa noite e boa segunda. Tchau, tchau. Bom início de semana, galera.